Estamos. Uau! No ar. Uepa! Uepa! Hum. Tudo bom, boleta? Bem, você, irmão. Começando mais como um Como vai o ficar... bracinho, Tá indo. Como diz Silvio Luiz. Ai, acordei. Ai, que horas dor, da manhã. Que dor. Ainda bem que minha mãe está aqui. Que... <risos> <risos> tudo bom, Boleta? Sua maravilhoso, mesmo. Então, bem aí, você, agora é dia a dia, né? Dia a dia, né? Devagarzinho é vai recuperando. Aí, é, é isso, isso aí, aí, irmão. Tudo certo? Tudo certinho. Vamos Mais embora. um episódio do Tikaracati Cash. Obrigado, rapaziada. Tamo junto. É nós, Hoje vai ser muito legal. Hoje vamos ter uma aula. Hoje vai ser muito bacana. Uma profissional, sem palavras para definir uma mulher. Tão sensacional, né? Que tem tanto a dizer. Gente boa, que tem bacana, bagagem, tem. tem história. Faz tempo que ela tá na. Já foi até campeão mundial, cara. que, que é isso, Nós hein? vamos chegar lá. que, que, vamos, que é isso, nós hein? Nós vamos chegar lá. Tá aqui paroca. Mas antes, eu vou ah. mendigar implorar o seu like. Pedir. Porque Os algoritmos, eles são doidos. Like. E a inteligência artificial já, né, bola? É. Então é. você dá o like, a inteligência fala assim: oi. A turma tá é bom. gostando. Vai oferecer pra turma. Exatamente. E se inscrever no canal. Inscreva-se no canal, dê o like, Sininho. curta, compartilha, avise todo mundo. Tamo bem pra caramba. Obrigado, graças a vocês. Estamos quase chegando a um milhão no Instagram, arroba Muito obrigado, rapaziada. Que legal, hein, bola? YouTube chegando ali, ó. Falta isso aqui para dois milhão. Depende de você. Sim. Tá certo? Boa. Ajuda a gente lá. É isso aí. Não custa nada, velho. Porque no caso você ah. decida dar o dislike, ah. Bolo, o que, que pode acontecer com a ah. pessoa que der o dislike e não se inscrever no canal? Tristeza pra família, morre todo mundo, <laughs> todo mundo se lasca, velho. Boy, <laughs> você sentiu né vai dar o like agora vai Glenda, por favor corre lá, dá o like e se inscreve no canal porque senão <laughs> queda, é, tá, é meu, você agora tá lá um onde, onde que se costuma dar o like se inscrever aqui né <risos> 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 aí você põe a noite a família toda com a casa pequena você põe todo mundo pra dormir na cama né família toda, você a mãe, dois filhos na cama e tal e você põe o celular pra carregar. O que acontece? Hum. Aquele puta cabo falso que você comprou de dar carga no celular, sabe? Pagou dois reais no cabo. Esse é um problema. Puta, é o barato ca... que sai é, caro. É, isso. Falou Vai. tudo, carica. O negócio daquele puta sobrecarga no celular, <laughs> o celular já dá aquela puta daquela derretida e pega fogo, e pega fogo na cama e vocês não percebem. <laughs> De mãos os bombeiros estão varrendo vocês. <risos> <risos> não sabe o que é vocês, o que é a cama, o que é nada. E fala assim, nossa, acabou nossa, a bateria. Mas, tinha gente na casa, acho que tinha, tá varrendo. É, é lítio, tá gente. É, não sabe se é vidro derretido, pessoa. Plasma. então vai tudo pro caralho queimado, né? aquela Pela morte, bem lazarenta Então dê o um like se eu fosse Deu você. like, Curta e compartilhe, por favor. Pra tá? que de repente isso não possa acontecer. Não, aí jamais vai ter vida longa e próspera. É isso aí. Também temos certo? o canal de corte. Oficial nosso. Tá aí no LinkedIn. Da... Estamos também no Spotify. Muito obrigado você pelos. Aí no Spotify acompanhando a gente em imagem. Estamos super bem no Spotify. Em vídeo e áudio e vídeo, né? É isso aí, áudio e vídeo. áudio e vídeo lá. Boa, né? É isso Tamo aí. Vamos lá. E que mais temos tem super. Tem um superchat chat. boa, superchat. Regras aí no na, na link na descrição, mande você sua vê aí. Pergunta, mande sua pergunta. Invada, invada essa transmissão. O que a gente joga? uma praga, a gente joga. Xingar alguém, denunciar, ah, caguetar. Tá bravo com o chefe, com o amigo. falamos tudo aqui. Amigo bafudo. Não, a gente, a gente goela. Que, porque às vezes o amigo é bafudo é, e. Tem a gente bafo de bosta, conta é. com a gente. A gente dá uma goelada, fica Dá fio. uma goelada, a gente manda um recado personalizado pra você, a chance que você tem. Lembrando que estamos ao vivo, um pouco mais cedo hoje, por causa do horário da nossa é, convidada, né, Tá. tem horário para sair, porque é uma moça muito trabalhadeira, é muito muitíssimo, muito, e já deu like também já falou já ali, deu, já nós vimos, ela deu agora é isso, Pelo deu imediatamente, é de vida próspera <laughs> é. Insider, vamos falar de nós, um cabo bom, é. boa, boa <laughs> vamos falar do nosso patrocinador, Aproveitar que é a Insider o visto o futuro, meu exatamente. velho exatamente, aproveita tá calor Gosto de usar roupa preta, tá aqui, ó. Uhum. Tech t-shirt. Eu não tiro nunca aqui, ó. Isso é uma maravilha. Ah, mas é calor e esquenta essa aqui, não, cara. É, é. anti-odor, não desbota, desamassa no seu corpo, regulação térmica. Não é uma maravilha. CC. É, não dá. Não, CC, asa temperada cara. jamais. É muito legal, cara. É muito legal. A Insider é nota mil e você usa o 12. Isso aqui não é drumete para meter asa temperada. Não, jamais. Entendeu? Jamais. Então, usa Insider, você vai ver a tecnologia, a Starter Pack. Aí você me pergunta ah, o que seria. Você pra você conhecer. Um linkzinho, já vem no saquinho, tudo bonitinho. Tudo. Calcinha, a calcinha da Insider, você não tem é noção. Show. É verdade, é um espetáculo, é uma, é é um, é uma coisa diferenciada. É, então, não, é bom pra malhar. É bom. Pra com malhar. certeza. Tem top, tem claro. um monte de coisa Imagina legal. Imagina você Sim. lavar a sua roupa não precisa nem passar ela se moda no seu corpo, meu amor. Aqui, ó. Já tá ali. Tira do varal, põe no corpo, fácil. já era. É tecnologia, é insider. Entra é. aí, faça a sua compra. Tica 12. Tica 12 é o cupom. Pra você tem um desconto 12. bacana. 12 off na, Enche na hora. Enche o carrinho, põe tica 12. Você vai se dar super bem. E dá um presente à nossa convidada tá também. Na mão, tá na Olha mão. aqui que maravilha. É um kit da Insider. insider. Já vem com um saquinho pra você. Né, lavar e roupa, tem se você quiser também. presente da Refinaria Gourmet do ah, Rafa. Do Rafa do aqui, no nosso parceiro. Refinaria Gourmet, é nosso parceiro. Isso aqui é sensacional. Chocolate sem glúten, é igual sem açúcar. açúcar. Também, amar. É, isso aí, ela já vai no doce. É igual insider. Por, do, isso aí do é do coisa doido. fina. Então, um presente especial, porque a gente está muito feliz. Em, olha isso aí para você maiar. t shirt. E vai viciar. Essa aí é. Já vai vestir caramba. Mulher é. não é fraca, não. Olha aí, que maravilha. Ó, que é que é estileira, isso. ó. Olha ó que estileira. Aí, tá ó. Ganhando? Não fica aquela pizza de bado braço, aquela? É chique ó, é no. Ela respira. Pizza, é, não, ela é repizza. Ó, é ela sem respira ser, bem. Sem ser, É isso e sem aí. Churé, meu amor. não sem fica é boa. Aí, sem ó. Boa, glenda, sem chuva. Isso aqui é um sonho. É um sonho. <laughs> então. Pra mãe de adolescente, isso aqui é um sonho. Por que os adolescentes. Obrigada Eles possuem uma produção francesa de queijos, não? Fazendo reque... pós de calda, requeijão. É roquefort, é, é, é um negócio. É, Uso, é aqueles queijos que tem cheiro a cadáver, sabe? Aqueles puta queijo fedido. Meu. Como é que é o nome daquele que é verde, puta, tem as bolas? É. Como é que é o nome? É um, como um chamba, vai ser que é um cara... Não, não é roquefort, não. Gorgonzola, Gorgonzola. Que coisa horrorosa. Nossa, tinha um tênis que eu não vou citar a marca. Gorgonzola Amigo, não tem, não aquilo parece que é o ML. Devia ser a marca, devia ser ML. Puta. Sabe qual é que eu tô é falando cheio das de cadáver com, Que era meio com de pano, cano alto, cano Cadáver bar. com formol. Amigo, aquilo faz a lama natural. Ele brota uma lama no teu pé. É uma coisa fantástica. Deus, né? Olivia. Mas vamos falar de coisa boa, né? Vamos, ela tá aqui. Ela está aqui. Que honra! Ela aqui campeão mundial. Campeão Sim. mundial. Bodyboard. Bodyboard. Bodyboarding. A nossa. Como é que é o nome do nosso surfista lá? Nosso. O Lima. O... São vários, né? São vários hoje, campeões o Gabriel de Gabriel Medina. Tem o Dino Natal Adriano. lá. O, o Adrianinho, o Ítalo. Ítalo. <laughs> e você é a nossa campeã mundial de voleiborne. Sua. Que que é isso aí? Que ontem, hein? Onde, hein? Que Na que época é isso, da hora, hein? né? Morey Buggy. Moray Buggy. Lembra Exato. disso? É, claro que Lembra? Tatuí. Mas depois que? passou. É tatuí. Ricardo Guilherme, Tatuí. Guilherme, Guilherme Tâmega. Guilherme Tâmega. Tem um monte é. de Aliás, isso é o maior salva-vidas é hoje do Brasil. é o Havaí. nome certo desse esporte? Buddyboarding. Bodyboarding. Bodyboarding. Eu lembro que eu não, era é o nome da marca. Ah, Morey Buggy. É uma marca de prancha. Morey era a marca da prancha. Entendi. E por que que eu não falava? Mas a turma falava, vamos fazer Morey Buggy. Peraí, peraí, deixa eu falar. Então, o Tom Morey foi quem criou a prancha. Mori e... Bug. É, ele criou a marca Mora Bug, porque Entendi. é Tom Mori. Pois vendeu, hein? Vendeu pra caramba. a de... melhor prancha. Lembra de drop-kni? E... Drop-knee, claro. A Isso, lá. é bom que vocês colocaram logo a minha bunda, né? De... Olha, <laughs> parabéns aí ao Zac! De cara é. a bola, Olha a Boa, Toda a foto do Zac. Pronto aí, ó. Pronto. E... Até aqui, sem a bunda, sem pronto. Sem a bunda com o peitão ali, tá bom também. Muita onda gigante, velho. É. Essa onda é em pipeline, cara. Caraca, é. velho. Eu, eu tenho um orgulho dessa foto aí, porque eu vou dizer um negócio. Pra dropar uma onda 10 em pipeline, tem que ter Mas coragem. Isso né? aí eu acho porque que. Eu, que eu, não tenho mais. eu acho que o cidadão tem que ser mais lelé que o surf, cara. Tem. Não, não, sabe que não? Uma deitadão, você cai de cara, meu. Você não dá uma. Não, você não... É, até, assim, eu não sei porque o surf tem uma vantagem, que você pode dar aquela, aquela impulsão então. na então Eu fico imaginando que você é mais fácil. Mas aí a ditadura é, bom, é pequenininha. Eu, tô, eu tô colado ali na parede. Qualquer coisa eu. Você usa uma nadadeira você. tem que usar Pé de pato lá na Pé ladeira, pequenininho é. acelerada né? é, E ajuda Caraca. bastante, né? E como é que você entrou nessa parada, Glenda? no bodyboard? É. é porque eu cresci, é, eu comecei ah a pegar onda Ô oh, bebida! É, garotinha, onda onda é. de menininha, surf é. Olha que legal é. É. Bem menino, isso aí foi em Sandy Beach é, Sandy Beach, Havaí E eu já mandando, é jaconé? Eu já mandando uns negócios ver mas o melhor. Ah, Depois do japonês é Saquarema, né? Então, então é japonês? É japonês? É não, não é japonês gato. Ai, que é. que moleca velho. Não, e o melhor é, isso, é o Tino Marcos, né? Que depois virou tino meu Marcos. grande parceiro. Pois é. Né? Tinão, morro de saudade de você na televisão. Aliás, Caraca. eu vou levantar uma campanha. Volta Tino Volta, Marcos. Volta Tino, boa. Eu Morro de saudade dele, Cara, das e... matérias, do texto, da genialidade. Do timbre de voz, né? Na, da educação, da claro. ética, de tudo, né? É tino Marcos é uma. Uma, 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 um corpão, uma lenda, assim. né? É uma lenda. Pô, vamos trazer é. o Tino Marcos Lógico, aqui. Cara, Tino ah, Marcos, que por favor, Tino Marcos, tá com mais convidado. De, Marca de futebol aí, é. é Porque a Glenda, pô, todo mundo sabe da televisão, óbvio, mas não sei se todo mundo que te vê na band, é. que te vê lá é que né, ela no show de sport. O começo dela, né? Pô, eu lembro, eu era muito teu fã. Imagina. E tinha uma outra menina. Mariana Isabela Nogueira, Stephanie Patterson. É. Stephanie é. Petterson. A Caraca. Stephanie tá morando na Austrália, tá se recuperando de um câncer, assim, que virou metástase, é mais graças a Deus está bem está é. se recuperando assim é... Brava força é, bravamente, força Beijo aí força para ela e tinha a Mariana a Isabela, que até hoje pega um... aliás a filha da Mariana que é a cara da Mariana que é a Maria pega tão bem quanto a mãe é... então a gente eu morava num condomínio onde inclusive a Mariana e a Isabela moravam também e Andréa Lopes onde surfista era? na Barra da Tijuca barra, no Rio de Janeiro tá. é. A André era minha vizinha de porta. Assim, eu morava no 203 e ela morava no 206. E você começou no surf, é isso? Não, então, não? Que, não, ela queria que eu começasse no surf. Tá. Mas aí eu comecei, quebrei logo os dentes, tomei logo uma prancha é na mesmo? cabeça e desisti. Puta aí eu fui pro bodyboard, porque a Mariana e a Isabela, que eu era muito grudada com elas, a Isabela já pegava onda de bodyboard. Isso foi em 1986. 84, 85, Que da hora, o Rio era da hora sair. O Rio época. era maravilhoso, né? E aí eu morava assim muito perto da praia, assim, quase em frente quase à praia. Em frente. Então a nossa Tomou diversão, imagina, Porra. eu com 9, 10 anos era praia, né? Praia, ah, praia, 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 praia. Ia com os amigos, ainda é, maravilhoso. E, aí, assim, o meu, e ali, esse condomínio, o Riviera, todas nós começávamos... A gente começou a pegar onda todo mundo junto. Então, a gente roubava a prancha da Isabela. A Isabela batia na gente. É. <laughs> mas a gente roubava a prancha dela é. mesmo assim. Que beleza. E assim começou. E foi, foi literalmente junto com o esporte. Então, a, o primeiro campeonato que teve com categoria feminina foi em 1985 que a Isabela competiu, a Nica competiu e logo depois em 86 aí a gente já começou já a competir entrou. também e todo mundo comenta, começou com uma brincadeira que foi ganhando força e virou Pô. Brincadeira, Uma amor. profissão mesmo, né? Porque você eu, viajou eu, o mundo, com essa não, brincadeira viajei mundo, né? eu tinha Putz. patrocínios, eu foi espetacular. Imagina, você, vida. com, sei lá, 14 anos já ter suas contas. Não, eu, eu, legal, assim, né? eu sou independente financeiramente desde os meus 13 anos de idade. Caraca, Mas, olha que legal Eu não peço dinheiro, nunca pedi. Putz, eu passei adolescência demais, sem véio. pedir dinheiro para meus pais, assim, né? É, pagava escola, pagava a faculdade, comprei meu carro. Tudo Mas viajava com um deles sempre. Viajava sempre com meu pai. Meu pai sempre. Com o teu pai, é, tá. eu, né, muito pequena, muito, muito né? Moleque, eu fui prova aí é. com 12 anos de idade. Eu fiz 12? A... É, foi quando eu fui campeão do mundo. É 12? Porque eu fiz aniversário Porra, no ano A idade da minha filha ser campeão do mundo com 12 anos. Eu fui Com 13 anos. anos. Porque, assim, eu, Caramba, eu viajei com 12, cheguei lá, fiz Fez 13, 9 de julho, competiu. e logo depois eu competi com 13. Então eu tinha acabado de fazer 13 anos. Caraca, Mas como é que. Véio. Como é que é. você já foi para lá? Porque você foi ganhando tudo aqui para você ir para o Havaí? Porque eu fui campeã brasileira Em 1986, teve o primeiro é, circuito brasileiro. E eu fui campeã brasileira em 86. E esse em 87 teve o primeiro campeonato mundial feminino. Tá. No Havaí. Então, por eu ter sido campeã brasileira, eu fui convidada Tão a representar jovem assim? o Brasil Lógico, nesse Mundial. Lógico. E aí eu fui embora. Assim, eu só, eu só consegui a passagem e tudo. É, uma semana antes da viagem, eu me lembro que a gente foi Caraca, na Varig, eu nunca mais esqueço Varig, isso. Porra. Entrei assim, na sala da presidência da Varig. Aí o presidente olhou. Eu falei: não, é isso, é isso, é isso, aí meu pai, eu, eu pequenininha, competir. né? Não, vou competir assim, assim, a gente só quer uma passagem, tal, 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 tal. Pode ser na asa do avião, aquela coisa, <laughs> pelo amor de Deus, <laughs> é, no trem de pouso. Aí ele falou assim, né? ah, isso não interessa a gente, não. Porra. Quebrou? Quebrou, né? Por isso que quebrou, né, Bola? Aí eu me lembro que é. depois, quando praga. eu voltei como campeão do mundo, <laughs> praga não faz tá isso Quando eu voltei como campeão do mundo, aí a Varg queria passou até na me patrocinar voado. Ah, ah, olha, é olha que isso, delícia. Aí não, você não, voltou campeão do mundo. Voltei campeão do mundo. Aí a Varig aí que, que se é, não, a gente dá pra passar falei, não. Agora não. agora eu já tenho a Canadian Airlines. Ai, pronto. Chupa, Varg. A Varg já foi pro saco, né, Bola? Então... E aí os amigos. Ela tentou Vargas Transbrasil. Ninguém quis patrocinar. Não, mentira, Vasco. Ela jogou uma praga Faliu as três. <laughs> Parabéns. Cuidado comigo. Cuida, não mexa Cuida. com a Glenda. Não, não. Muito não, cuidado. Só até fome, mentira. <laughs> Mas quem que acabou te patrocinando com isso aí? Não, então. E aí foi muito engraçado porque uns amigos dos meus pais e o Rico de Souza. Pô, Rico. Rico de Souza. Rico de Souza Aloha! Aloha, o Rico de Souza tinha até, ah, eu tinha foto do Rico aqui nessa. Ele, ele falou, Glenda, olha só, eu consigo a casa para você. Hum, você fica tranquilo fica aqui. Lá. Casa eu consigo, eu vou com você. Aí ele deu uma grana também para mim. E você aí, ia ficar quanto tempo lá? Você tinha que ficar, Glenda? Fiquei 20 dias 20 lá. 20 dias. E ele foi comigo, comigo, meu pai. A gente ficou na casa do Gordinho, que é um dos maiores fotógrafos. Você, eu acho que talvez um dos maiores arquivos da história do surf mundial é desse fotógrafo havaiano, Gordinho. Fiquei na casa dele, Caraca, hospedada louco, lá, hein? junto com o Rio. Meu pai foi assim, foi muito legal. E, e um amigo do meu pai, que tinha um, uma agência de turismo, deu a passagem. Cu, cu, puta, que legal. É, Ai, que e legal. Assim, Não, eu fui pra lá, Imagina você, um dinheiro, cara, com, com 12 13. 13 anos. É, 12, 13 Cara, chegar no Havaí, que é, o, que é a Meca do Surf. É. Né? E é outra onda, é. né? Não, e é outra coisa. Aí, ó. Não. É. Ah, então essa foto. Olha que legal. Essa daí foi dessa competição. Foi desse ano, 1987. E, eu era patrocinado por essa... E você chegar no Havaí com 13 anos e ver toda a galera. Olha a cara deve do ter Rico sido... novinho. É. Deve é. Ter tá parecendo no... o Benito de Paula, <laughs> né? Essa foto, o Rico. <laughs> você é uma criança, cara. É. Então eu tinha, eu tinha acabado de fazer Caralho, 13 anos. velho. Eu tinha menina. 12. Menina. Mas você chegou no Hawaii, você não Isso acreditou, né, Isso aqui é no né, jardim da, da casa do gordinho. Imagina você chegando lá, olhando a Sabe o que é legal? Sabe o que deve é. ser legal? Você ver uma foto dessa, lembra do X. Lembra da. Não, eu lembro de tudo, eu lembro som, de todo da momento, assim. E o Rico foi uma Não, pessoa muito vai, importante. Cara, que louco, né? é. Eu sou muito grato porque eu acho que isso mudou a história da minha vida, né? Se eu olhar para trás, Claro. eu ter sido campeão uma Porra. coisa foi me levando a outra, né? Claro. Eu fui me desenvolvendo no esporte, o esporte me levou à minha profissão. É, enfim, se eu hoje Fez trabalho seu nome, em televisão, né? se eu faço se, tantos anos com o esporte, por causa né? Disso, com certeza. Foi por causa. Com certeza. Desse momento. Então, claro. assim, eu sou muito grata ao Rico, a todos eles que. Gandara Turismo, que foi quem. Gandara Turismo. Gândara existe ainda, ainda? Acho que não existe mais. Ah, é você, Garno, é Gandara. Tipo, Algum é, momento é, vocês vacilaram. É, pois é. Mas, enfim. <laughs> mas não, fica aqui então, a minha questão. é legal, é, cara. É, uma coisa e aí que chegou tá no Hawaii, como que é o mundial? Competia quantas vezes? Como é que funcionava? Não, esse, assim, nessa época era um campeonato só. E, uma dois prova dias só. de campeonato. Dois, dias, é, dois tá. dias de campeonato. Então, primeiro eu tinha a minha não tinha categoria. tinha negócio que era um em cada país que você ia. Não, não, não. Depois tá, veio um circuito. Tá. É. Então, assim, é, tinha a minha categoria, então eu tive que ganhar a minha categoria, que eu já não me lembro mais de que idade, uhum. era até que idade. E depois teve uma bateria final. É, é, reunindo todas as campeãs de todas as categorias, né? Pra dar o campeão mundial. É, pra mundial. dar o campeão mundial. Caralho, e aí eu ganhei, velho. assim. Você ganhou. Assim, assim, Puta é, que pariu. Dar assim. nada, hein? É, que foi foda, muito legal. hein? E ver a bandeira do Brasil, assim, sabe? por isso que, assim, todas as vezes em grandes competições que sempre tem, né, o brasileiro ganhando, que vem aquela... É demais. Né, o hino nacional, aquele momento da medalha e tal, eu volto no tempo, eu lembro, né, porque eu já cantei meu hino nacional, eu já senti isso olhando Porra. a minha bandeira, sabe? Então é muito emocionante mesmo. É, tipo a história da, da fadinha, né? É. Você, é a é, fadinha é meio fadi, isso. É, então eu lembro que né? eu, eu fiquei muito emocionada é. sempre com a fadinha, é. né? Porque eu olhava pra fadinha, principalmente agora na Olimpíada, né, na medalha de prata e tal, eu olhava e assim, e a fadinha, querendo ou não, é a gente conheceu caindo, ela bem pequenininha, é. ela foi no no esporte espetacular, né? É, foi uma matéria. Na verdade, né, né foi o esporte espetacular que apresentou a fadinha. Foi meu. Primeiro é, ela viralizou na internet tamanho, né? ela e caía aí do ela, skate então, é, a gente levou porque o sonho dela era encontrar a, a Letícia Buffoni, uhum. né? Então, assim, era o grande sonho dela e a gente falou assim, a gente soube que a Letícia estava no Brasil, né? A, a nossa produção maravilhosa, como sempre, o esporte espetacular tem uma produção claro. espetacular. E aí, redundância, né? Esporte espetacular, espetacular. <laughs> uh, mas, e aí, enfim e Mas enfim, a gente levou a Letícia e nós fizemos esse encontro da Fadinha lá no estúdio do Esporte Espetacular. Foi super bonitinho, assim. Ela fofinha demais. E aí ela me chamava de tia. E aí quando eu encontrei com tia. ela, assim: nossa, é, ela me chamava de tia. Até ali mesmo eu, eu comecei a chorar. Quando ela, quando ela entrou com a medalha, eu comecei a chorar. Eu falei: Fadinha, não tô acreditando, Fadinha, olha só o que tá acontecendo com você. Aí eu comecei a chorar. Ela, tia. Não precisa chorar, tia. <laughs> mas você falou, pô, da tua idade eu também tive o mesmo feito, né, cara? É, então. É, quer dizer né? Não, não pô. é o mesmo feito. O feito dela é 300 não, vezes não. maior, Não, não mas é porque assim, ah, é porque não, era... Porque não era... era. Uma Olimpíada. Sim, mas se não tivesse bodyboard na era... Olimpíada, você poderia ser uma ah, campeã poderia, olímpica. poderia, você poderia. Você seria campeão poderia. mundial do bagulho. Eu poderia poderia, poderia, poderia. Claro, claro. Ah, é campeão mundial. Mas daquele é muito daquele... emocionante assim. Com a idade, né? O esporte tem esses momentos, assim, né, que a gente vai cuidando. Vai levando pra sempre. É muito legal você ver um. É o que você falou, é. que você vê a bandeira do Brasil, você vê a, a vibração do atleta, é, é um negócio é. muito bacana. E isso eu acho que essa história sempre me ajudou muito no meu olhar para o esporte depois como profissional, né? Porque como eu vivia muitos é. daqueles momentos, assim, tanto na vitória, mas também na derrota, né? Eu perdi tantas vezes também. E, e, é, e é tão frustrante você perder. Então, assim, porque. Ninguém, ninguém vai cobrar mais de você, mais do que você mesmo. Porque você sabe o quanto você se dedicou, o quanto você abriu mão, o quanto você deixou de ir, o quanto você. O horário, quantas de horas do seu dia, da sua treinar, vida você é. deu ali, entendeu? Você, você treinava aquele... quantas horas por dia nessa época? assim ah, você não, lembra? Eu, eu, Escola, né? Eu tava, ia para escola, então, assim, às vezes eu treinava antes da escola e depois eu matava a aula e voltava. <laughs> a matava a aula. <laughs> Gostou, Eu naquela... tinha muito, mas assim, eu sempre tive muito apoio. Eu, eu estudava em escola pública, né? Eu uhum. estudei em escola pública é, e eu sempre tive muito apoio da minha escola, das minhas escolas, das Legal, minhas professoras, da, da minha, da, você dava da, uma tudo, pra você da diretora fazer prova da escola. Depois, eu sei. lembro quando eu fui campeã do mundo, quando eu retornei para a escola. Imagina, eu fiquei 20 dias longe, aí retornei para a escola e aí quando eu cheguei na escola eu fui recebida. Com cartazes, os meus amigos, puta, a legal, escola inteira meu. parou para me receber, com flores. Com... Popular! Não, né, nem, não mas olha a o carinho. Feio, sabe? Claro, porque, claro. Né, naquela época, tanto que depois eu teve uma época que eu fui para uma escola particular, chegou no meio do ano, o noite chegou para mim e falou assim: "Glenda, posso dar um toque, sai da escola, porque você já tá reprovada por falta. Então, eu vim já, de uma mas época. Eu, que protege, é a escola... né? então, mas eu vim de uma época que a escola Sim. não apoiava tanto assim Hoje é lei, esportes né? não cê tradicionais. Faltar, né? Não tradicionais, dançava. né? É. Então, você é, tinha que ser federado. Meu esporte eu não, era, não era federada. Não né? tinha isso. Não é. tinha isso. Então, depois, por isso que eu me emocionei muito também, vendo o surf crescer desse jeito, se organizar desse jeito, das pessoas pararem. Eu me lembro quando o Gabriel Medina estava para ser campeão do mundo. Nossa, o Brasil parou claro, pra assistir esse menino. Legal, Aí eu olhava verdade. pra aquilo. Mas é o primeiro, né? Então, mas eu olhava na rua, as pessoas discutindo, igual discutem futebol no Nossa, bar, estavam discutindo surf. Eu falei, é. gente, olha isso, cara. Aí eu via... voltava no tempo e ficava imaginando: imagina, eu, Teco Padarates, família. É. Vendo é. uma Padarates, pendaíba cara. danada na Austrália, é. uma roubada é. desgraçada. É. É. E agora o Brasil parando, é. discutindo. Mas vocês foram. Vocês, vocês cavaram lá atrás, né? né? Vocês foram. Quem é. começou a cavucar foi ele. Lógico, né? toda essa galera. Era, é, porque família, nos anos 80 viu, era uma coisa gente. de moda, é. era uma coisa de style, né, o é, surf, os é. esportes de tanto bodyboard, era uma coisa da moda, tipo bodyboard, é. tipo beach tennis hoje é. era o bodyboard, era uma é. coisa assim, muito popular. É. E era um comportamento do jovem, né, vinha uhum. muito mais assim, eu acho que a gente estava rompendo um jeito de ser, então tinha uma, uma irreverência, tinha uma uma busca pela, pela liberdade, mas ao mesmo tempo pela, pela saúde, pela sustentabilidade Cuidar também, cuidado da natureza, natureza, é. a gente cuidava da praia, a gente cuidava da, daquele lugar ali onde a gente vivia, né, onde a gente cresceu. Lixinho na praia, lixinho, sanduba natural. É, sanduba natural, então tinha <laughs> sanduba e né, frango, é, né? É, o sanduba é, natural, um comportamento diferente, já, né? Então acho que isso fez parte dessa geração da década de 80 muito forte. E fez, cê, na moda fez na competiu na música? Sim, sim. Na música, porra, na porra, música, então. Uma claro. década é excepcional. É, pra Você competiu quantos nove, anos, sim. Glenda, profissionalmente? A minha, a minha carreira como atleta foi muito rápida. Foi dos 12, né, quer dizer, 11, porque eu competi uhum. com 11 já, até os 17. Porque os 17 foi eu entrei rápido, na faculdade e comecei a trabalhar com televisão. E uma coisa que eu sempre soube... Mas isso que soube, fez você largar a mão ou você foi... meio deu uma enjoada? Não, eu, eu, eu acho assim, eu acho que eu sempre, é sempre muito importante a gente saber quando, a gente, quando um ciclo se fecha. tá. Isso eu tinha muito em mente, assim, eu já estava. É, eu já não queria mais treinar como antigamente. Não tinha mais aquele eu já não tesão. queria viajar como antigamente. Uhum. Aí quando eu vinha, pô, tem que ir para pro México. Eu já, pô, tem que Puta ir pro México. É. Saco, como é que eu vou fazer no México, entendeu? Entendi. E eu falei, ali já foi um alerta. Mas você eu sempre fui Mas Pensou muito em migrar para outro esporte ou não? Não, não nunca pensei nunca em migrar. Pensou? Nunca nunca. Mas ah, vou tentar fazer isso? Vou não, tentar ali fazer aí, deu, né? Tipo... E, e assim, me pegou numa idade que é uma idade de transformação, é, de escolhas. 17, não tipo, tem é, jeito. Você é, começa a olhar para o futuro, entendeu? Então, eu eu pra faculdade, mas na verdade eu queria ser atriz. Aí minha mãe não queria deixar eu ser atriz. Imagina. Aí foi uma confusãozinha assim em 1992. Então, em 91, eu fui tetracampeã mundial. Porra, cara. Aí eu tinha bosta. patrocínio, eu falei, cara, mas eu não quero mais. E meus patrocínios eram fortes. Imagino, porra. Cogate, Cachimebuquê, Teixaco. Porra! Você tinha uns então, assim, patrocínios. Forte, traba. forte. É. Só que eu não queria mais. E aí? E, aí foi uma e você já deu arrimo nesse momento aí, porque você se patrocinou desse então, tamanho? E aí eu abri mão de contratos que, sei lá, hoje eu ganharia, sei lá, 70, 80 mil pra ganhar. Três contos. Não, nem três contos, sei lá, dois mil reais no Sport. Nossa, os seus pais devem ter enlouquecido. Que era o Sport TV, é, Que virou o Deve ter sido TV. uma felicidade pros teus pais. Então, é. e aí foi uma confusão danada que eu falei Imagino, assim, caralho, imagino. velho. Mas eu falei, mas é isso que eu quero. Eu não é, quero mais. Isso. Movida quero desafio, isso aqui, isso aqui é. eu já atingi. Agora eu preciso zerar para. É, eu pra quero recomeçar. isso aqui, entendeu? Eu quero. Pô, meu coração está aqui, meu, meu olhar está brilhando para isso aqui. É aqui que eu vou. Caraca. É uma. O meu... aí nova, né, cara? Nova. Novinha, porra. Novinha. É. E aí eu fui fazendo faculdade, trancar faculdade, aí é. trabalhava, e tudo assim, Aí vai aquela confusão, né? De quem já trabalha, quem já faz é. faculdade. Que já... É um trampo brabo. É. Mas cê é bom, Você né? fundou o Sport TV? Era você falou aí pelo Praticamente. Que não era nem não era Sport TV. TV tinha era um Top Sport. Top Sport. É, é porque eu, eu cheguei um pouco da Já tinha gente lá, né? Eu não posso sim, dizer que sim. eu sou fundadora, pô, mas, mas já tinha não era nem gente. Sport TV, lá. Mas assim, eu cheguei, sei lá, o, o canal Acaba chegou no Brasil em 1991 é. Em 1992, o, o canal Acaba entrou, entrou no ar, né? E o aí Globosat, de, o, Globosat, o Globosat, eram quatro é. canais, né? É, GNT, a Multishow, Telecine. E Top Sport. Só tinha e top um sport. Telecine e, e Top Sport, que virou Sport TV depois. Então era um grupo muito fechado. Aí o Renata Capucci era dessa época. Renata Caraca. Capucci, que é repórter, apresentadora, uhum. que foi pro jornalismo depois, ela começou no Luiz esporte. Luiz Carlos. Luiz Carlos Júnior. Olha o time do Flamengo. Eu, eu apresentei Flamengo, um programa uh, de esporte. É. Cara, Luiz Carlos, um abraço pro Luiz Carlos lá de Brasília. É. Apresentei um programa de, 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 de Olimpíada, Olimpíada, de 1992. E como você chegou no, no aí, Você fez Com Barcelona? Ele. Não, eu fiz Barcelona do Brasil. Não, do Tubo, sim, é, do mas tubo, você é, cobriu. É, cobri, eu e ele, a gente tinha um programa chamado, como é que era? Era... Olimpíada, Barcelona. É, sei lá o World, num negócio desse, é. assim. E era muito engraçado. Nós dois apresentando, eu um novinho, assim. É, eu ah, mas a Globo foi muito esperta, porque sabia <laughs> Caralho, que a tua imagem, além de você mandar muito bem, ter uma, uma eloquência maravilhosa, você tinha essa conexão com o esporte. Então, Tia. tipo, as pessoas olham pra você Tia. e falam: Pô, que legal, é a campeã, tetracampeã. Não, era muito legal quando eu me lembro, quando a preparação para a Olimpíada de 92, eu fui fazer o treino da seleção masculina de vôlei. Uhum. Aí quando eu entrei assim no ginásio para fazer, eu falei, cara, é o Tand, é o Giovani, é o cara, Maurício, que foda, eu falei, né? ah! Marcelo Negrão, Marcelo Negrão, eu falei, caraca, o é. que eu tô fazendo aqui? <laughs> Aí foi engraçado que o Tand Olhou e falou... Cara, você não é aquela garota do bodyboard? Eu falei... Sou eu mesma! <laughs> aí com a minha entrevista... Parece que eu tava conversando com meus amigos, sabe? Ah, mas <laughs> assim... Como é que você faz quando você perde? Quando você ganha? Quando ele não te dá bola? Quando é, é. E, aí, e aí a coisa foi fluindo. E depois virou colega de trabalho, trabalho né? Virou colega de trabalho. De bancada, de tudo. Virou colega de trabalho, né? Aí foi muito engraçado. Esse ano de 92 foi muito legal. Porque eu acabei ficando na profissão... Que eu não sabia se eu ia ficar ou não... Mas muito por causa disso. Porque quando eu ia entrevistar os atletas, até ficava assim, né? não é aquela menina do barulho, ah, então ficava muito fluía é, as já coisas. Tava em casa, é, em casa, né? A única pessoa que eu fiquei nervosa foi o Zico, né? Quando eu cheguei, meti o mas Zico. também é o um Zico, gente, porra. quase morri. O Zico Você me é sacaneia até hoje. Claro que eu sou. Ah, Cara, é eu Botafogo. cheguei pra entrevistar o Zico. Você é botafoguense? Botafogo. Não, fica triste, não. Não, tô triste, Você já não. já se recuperou do ano passado? Luiz Henrique, Luiz Henrique é nosso. Chupa Você todos Você se recuperou do, do ano passado? Não, Luiz Henrique é nosso. Eu falo Você de... se recuperou do ano passado? Eu falo do presente, moça. Do presente, moça. <laughs> Você fala de 81 <laughs> até hoje. Você se recuperou. Você não. Não. de 81 <laughs> até hoje. Eu falo de 95. Cada um fala do que pode. Porra, olha, eu vou te falar. Até eu tava torcendo o Botafogo ano passado. Juro. Mentirosa. Flamenguista não torce, eu sou Palmeirense. Mentira. Cara, eu eu falava pra ele, Carioca. Mentirosa. No fundo você tava assim, ó. Vai Porra. ser lindo eles perderem esse não campeão do Brasil. Eu Carioca. Você campeão, é fica essa. tranquilo. Não falava aqui. É. Você não, campeão. mas o eu Flamenguista. Eu achava. Eu falei, impossível impossível. Eu isso, eu é impossível tirar esse tipo de coisa. 13 pontos na frente. impossível. Se o Botafogo ganha o Rio de Janeiro para. Eles não iam suportar o barulho. Ah, é. ah, entendi. Não ganhou por causa claro disso. Claro que não. Entendi. Quando o Corinthians ganha. Não é porque o time barulheira... aposta e Ganhou e perdeu porque é. Não, mas quando o Corinthians ganha, por exemplo, a barulheira danada aqui em São Paulo. Barulheira danada. Você é que é, é palmeirense fica feliz? Não. Então, Palmeiras ganha a cidade não fica tão barulhenta igual o Corinthians. O Corinthians é sinistro, meu irmão. Tudo a, bem. A barulheira que os caras fazem. Mas ma, por isso que a gente seca muito. Entendi. É. Mas eu não estava secando o Botafogo. Não, ele estava torcendo não pelo Botafogo. Não estava nada, eu estava torcendo o Botafogo. Mas que situação, hein, Glenda? Eu... Qual a minha ou a sua? <laughs> a, do, a do Botafogo, né? <laughs> a minha tá, tá tudo bem pra mim. <laughs> tô, tô de boa, tá Contite. Né? Tô ótima, Contite. Mas voltando Caralho. ao Zico, aí você é, foi lá. Eu falei com o Zico, quando eu cheguei para entrevistar o Zico, eu olhei o Zico e fiquei assim, ó. Aí ele falou assim: Oi, tudo bem? Tudo? Tudo. <laughs> eu, o que, que você quer? Eu falei, eu não sei o que eu quero perguntar. <risos> Caralho, <risos> Aí ele eu se entendi. perguntava, entendeu? Ele uh -huh. perguntava, não, mas olha, você pode perguntar isso. Eu falei, ah, é, então me fala isso. Eu não conseguia falar. Então, eu acabei ficando na profissão muito por causa... Por causa dessa, dessa intimidade que eu acabei tendo com os atletas. É, você né? era, você era uma atleta, né? Muito, é, eu era uma atleta. É do meu, é os cara te olhavam como atleta. Como é, atleta é, eu já te conhecia, é, cara. É, é, é dos é, nossos, é, né? É, tipo assim, pô, sabe. essa Pode ser que sabe. não pessoalmente, mas já é. sabia quem você não, era. Foi, é, e pô. aí a conversa fluía, eu me identificava com as dores, com a felicidade, né? com a dedicação do treinamento, com essa coisa de abrir mão de tudo, dessa dificuldade que é a vida do atleta, que é muito difícil ser atleta. É, porque o atleta tem aquele medo. Do, assim do, pô, o gente vai querer me quebrar vai querer fazer uma pergunta aqui, me cobrar e você não, você é, era é, é. você era, era um dos atletas não, ali, meu olhar né? sempre foi eu sempre tive muito cuidado na hora de é, criticar alguma coisa de alguém, sabe? Porque é muito dolorido, assim, você escutar aquela crítica, é. sabendo que você deu o seu melhor. Não, você, você treinou sabe? como filha da puta, sabe? É, Aí matou. ainda vem o cara e fala assim, ai, aí, é. pô, seu, pô, entendeu? Seu merda, por que, que você guma, tá fazendo isso? Não prata, pode estar tá aí. É. Cara, mas... Dá pra falar de outro jeito? Eu acho que dá pra falar de outro jeito. A gente tem que tomar mais cuidado na forma que a gente fala do também outro, acha. sabe? Também acho. Não tem muito. tem razão. Tem razão. Aí, aí eu, essa, você falou que começou na Olimpíada de Barcelona? Foi em 92. A, foi aquela da flecha errada? <laughs> foi, foi eu, a da flecha errada. Foi da flecha errada. Ou foi é, a Atlanta? flecha passou a, a pira. Essa foi Atlanta, a flecha errada ou foi Atlanta? A flecha errada. Mas foi Atlanta, flecha errada ou foi essa? Eu acho que foi Barcelona. É, então eu não lembro. Eu acho, se eu não estiver errado. Eu também. O cara foi dar uma flechada pra ceder a pira. Aí a flecha. Era Cair dentro mas da o pira. legal é que todo mundo é, acendeu e de de a de flecha... cama, o ângulo da câmera deu uma foi, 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 uma tre... flecha foi embora foi. matou alguém na rua né? <laughs> fincado com uma flecha de fogo porra que é... que morreu? Por quê? sei qual... lá foi, eu queria saber onde foi é, parar onde essa, essa flecha, flecha é, é um enigma é uma boa matéria até pro show é de esportes onde foi parar a flecha Será que existe aí, alguma reportagem onde falando via, onde? Em algum via. jornal da Espanha Agora, dizendo aqui não Certamente, se, se existisse Instagram naquela época, do jeito hoje em dia, Vixe, quem ia estar tá pegando a fácil, flecha. Fácil, é. onde caiu. E ali começou essa carreira maravilhosa que está aí. Assim. Você está aí até hoje né, brilhando. Imagino, brilhando. Tanto no Domingo Espetacular como no Show no, do no Esporte. Show do Esporte. Show esporte. Esporte. esporte espetacular. Eu falei Esporte Espetacular? Domingo Espetacular. Domingo, Record. É porque eu Domingo trabalhei lá. Você é. trabalhou na Record, é, né? Você eu, trabalha na Record, né? Eu trabalho na Record e trabalhei no do Domingo Espetacular. Ah, então você trabalha no Domingo Espetacular? É, então, aí eu fico... Entendi. Acontece. <laughs> essa confusão. Não, mas sabe o que é o pior? Várias confusão. vezes no show do Esporte... Várias vezes. Eu falava, o esporte espetacular volta daqui a pouco. Aí ele olhava pra mim, tá Nossa. com saudade? Mas é foda, cara. É muito, são muitos é difícil, anos. Cara, 27 cara. anos. Porra. 27 e no esporte espetacular foram, sei lá, 20 anos no esporte espetacular. Caramba. E velho. um programaço, né? Programaço, não. A música, né? É. Não, de, não, de esporte não tinha pra ninguém. Não, é. era. Esporte Tempaninha. espetacular realmente era um programa, assim. É um programa. Né? Excepcional. Não, agora eu não sei porque eu não assisto mais, uh! mano. É claro. Veste a camisa, você não. É, eu visto a camisa. Eu assisto o tá um show do esporte tá na certo. Band, pô. Tá, o, tá carequinha lá, o Carequinha lá, Carequinha lá gente tá boa. Tá o Elia, o, Elia o Elia Júnior. Júnior. Não, não, e a Paloma. Lá, não, do Esporte Espetacular. Ah, o Esporte Espetacular é o. O Carequinha, gente. Ah, é, gente pô, boa de. Não, engraçado demais também. Ele é muito gente boa. É. Ele é a mulher dele. É. E é o... é uma puta repórter. E você tá lá com a Elia Júnior e com a Paloma, tosse. É, não, eu não tô mais no show do esporte. É, show do esporte. É, não tô mais no show do esporte. <laughs> tá uma confusão. Gente, vocês estão me confundindo. <laughs> mas é isso mesmo. Mão... Ainda tem o Globo Esporte, vocês vão me deixar louca. É. Não, mas tô brincando. É, eu saí do show do esporte é, em, em é, julho do ano passado. Que aí eu fui pro melhor da noite, que é um programa de segunda a sexta, com Zeca. melhor da com noite, Zeca Camargo, tá. que é uma outra pegada. Aí eu tive que sair do show do esporte, porque senão eu ia trabalhar de domingo a domingo, né? Legal, pô. É. Mas foi uma libertação, porque depois de 22 anos trabalhando todo fim de semana, eu não trabalho mais fim de semana. Delícia. Você né? meteu essa, é? Meti. Ah, delícia. Metires. A partir de agora, não, agora não trabalha mais. Deixa fim semana. de semana pra eu curtir, né, meu? É. Mas era igual o pânico. Eu falei, é uma liberdade. É, é eu eu Tem 15 anos que eu não como uma pizza de domingo. É. é. tava Mas na TV seis Mas você para pra perceber isso. Tarde, Mas se você para a receber... -noite. Então, é exatamente isso. Eu sempre perguntei assim: o que você fez? O que você fez nos seus últimos 22 anos? seus fins de semana. Você fez o quê? Viajei, tá? Eu não eu trabalhei. Não trabalhava. Eu trabalhava, dava lá. Bom dia, boa tarde, bom dia, boa tarde, bom dia, boa tarde, bom dia, boa tarde. Trabalhava. Verdade. Trabalhava. Não, ainda bem, não tô criticando. Não, não tô. Lógico, isso aqui gente, é só. É que eu falo mas eu, é, é para eu... cair a ficha de vez em Sim. quando, né? Você tem que um pouco às aí, vezes. Aí depois olhar quando você pra... tem a chance de poder ter isso, você fala, é. não quero mais. Véio. Não quero mais. Eu quero agora tô num período mais. tipo assim, não trabalho fim de semana. É isso aí. Não decidi. É. Não, você tá certíssimo. Trabalho de segunda a sexta muito agora. Final de semana Semana, na é semana, semana. Pena estrada. Não, pé na estrada, ou em casa, ou qualquer coisa, mas é da minha família, né? Porque eu sei, a minha família nunca me tinha, né? Meus filhos, imagina, meu filho mais velho, eu nunca viajei com meu filho mais velho. Eu tinha cinco, fins, é, de cor, correria, cinco fins de semana por é, ano, cinco fins de semana por ano, é, das férias e do, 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 do Natal, é, de... é Natal e Ano Novo, <laughs> é porque a criança tá na escola, então não dava pra você fazer nada, né? então Assim, como é que faz? É, aí... Se o moleque tirasse de férias, que não tinha, era ela é. Aí lascava a porra toda. Lascava tudo. Puta então, caramba. fim de semana agora é da minha família. Que legal. A melhor coisa. Puta, família. mas que legal, cara. E, e seus filhos têm tino pro esporte, sem fazer trocadilho tosco, mas tem... tem, tem <laughs> eles, eles têm essa sua... Esse dá pro lado... esporte, dá. pro tá brincando. O Gabriel, o meu mais velho, andava muito bem de skate. Mas aí parou. Largou é Quer dizer, agora não. Já tem um tempo. Ele é músico, fotógrafo e tal. Foi pro lado das artes. O meu mais novo... Tem muito jeito para esporte. Ele joga basquete, está nos Estados Unidos, tem 1,96m de altura. Caraca, é. Ele quer essa linha aí do basquete. Não sei se ele vai profissionalizar. Tá, tá. Quantos anos ele tem, meu? 18, Tá terminando Amor, agora. Que que termina bom, agora em maio, bom. se forma Pô. em maio. Mas joga super bem, tá no time principal da escola, tá, tá fazendo a. Ganhou a bolsinha, dele. ganhou a bolsinha. Não, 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 quem me dera pra escola. Ainda não. não. Tá ah. buscando essa bolsa ainda aí pra não, faculdade e eu espero que ele consiga. qual é o nome dele? Eduardo. Eduardo, a bolsa, né, velho? Tá não, na hora, não, 18, não vai, né? Não vai dar esse preju para sua mãe, Ufa, né? Por favor, ano que vem. Pelo agora, no metade de Deus, do ano mano. pra frente, bolsinha. Bora, meu. Deus Porra, quiser, Meu pai Você tá o atleta, né? O dólar não tá pra brincadeira. Não tá. Nem fala. Mas onde ficou a high school que ele joga? Nem Toda fala. vez que eu vejo, ai meu Deus do céu. Puta nossa, Porque lá nos Estados Unidos esse troço é sério, né? Não, é super sério. Não, porra. A liga... Não, e é dificílimo também, né? Porque também. ele, foi, ele, ele é... foi querer uma vaga. É muita gente. É a mesma é. coisa que qualquer um... Do, de qualquer parte do mundo, querer uma vaga num time de futebol no Brasil. Então, assim. É. É não, difícil. no Real Madrid é mais complicado. Não, no Real Madrid. Não, tô é, falando, é. qualquer um chegar aqui no Brasil, querer jogar, né, se destacar e ter uma. Ah, mas uma tem um, vaga, um monte de coisa qualquer outro jogando aqui no Brasil, é. você é. viu o jogo não, ontem e tem um, é é um monte é de qualquer outro. Um. Tá <laughs> ontem os caras cara pegaram vem. um jogador na rua, né? <laughs> é, juntaram <laughs> assim hoje. Quer jogar? Bate bola? Bato? Vem. Deram a camisa do time e botaram no os caras pra jogar Vendo que vocês estão bravos com o time de vocês. Não, não, eu não tô, não. Eu sou paineirense, pô. Como é que eu vou pô, estar é? bravo? Você tem que estar muito feliz, né? É. Eu tô de boa. É a sorrisinha na cara do gordo. tá de boa? Muito é, é. tá de boa. De boa. Eu eu não, tô tô palmeiras aqui, ó, é. porque a gente perdeu a liberdade é. é. Mas aqui, você, voltando uhum. ao ponto do basquete, o meu garoto também. Ele joga aqui, ele é, é. federado aqui, basquete uhum. também. Tem ele jogava pelo Pinheiros. é. Meu moleque joga no Paineiras, ele é federado tá no sub-16 agora, né? Passou do Sub-15. Também tá na luta. Mas. Mas ele, eu, o teu filho já sabe. Lá nos Estados Unidos, sei lá, não sei quantos milhões de moleques tentando. Porra, um é menino, um negócio absurdo. Tem um menino na escola dele, a escola dele é Monte Verde, que fica, sei lá, é uma das principais escolas de basquete mesmo. É, fica meia hora de Orlando. E tem um menino da turma, da turma dele, não, ali da, da do galera, time, que da tem galera. 16, que ele é, esse menino é mais novo. Esse menino já vale 5 milhões de dólares. Caraca! Sem. Não. Já estão já de já, tá, de, já, já, Caraca, todo, mundo, já todo mundo de olho nele. Não, imagina. Todo mundo de olho nele. O menino já vale 5 milhões de dólares. É tipo Neymar no Santos. Tamanho. É tipo Neymar. Assim. tinha é 13 anos. And é. Hendrick. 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 Puta prodígio, né? Tipo é. prodígio, prodígio, né? Moleque prodígio. Então. Como é que eu, Eduardo, é o né, Eduardo, né, teu filho? Eduardo. Eduardo. Tô brincando, boa sorte aí, vai dar tudo certo. Eu não sei se ele vai conseguir, se ele vai levar ou não, mas eu vai acho levar, que vai levar, vai levar. Você sabe disso? Se o seu filho tá dentro do esporte, claro. e você vê a dedicação dele no esporte. Claro. Você já olha para o futuro, você já sabe que ele vai ser um adulto diferenciado, porque claro. o esporte ensina tanto. A gente aprende é. tanto com o esporte. E se você começa a fazer analogias e você traz os ensinamentos do esporte para nossa vida, e eu sempre usei isso na minha vida e uso até hoje e passo para meus filhos. É, não dá para pensar em, em educação sem pensar em uma educação esportiva também, Não porque uma coisa dúvida. que complementa a outra, ajuda muito. muito Forge o caráter, muito, muito. né? Forge o caráter, é... ensina respeito, ensina humildade, ensina trabalho em grupo, ensina a ganhar e perder, que é. a gente perde de vez em quando, que a gente ganha, ensina chateado, a frustração, é, é. disciplina, hierarquia, disciplina, hierarquia, caralho, pois é. E a que eu, é a que eu mais gosto assim dessa de, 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 idade no esporte é, é com você beber. Desde cedo é contigo. Exatamente. Tu com 12 anos. Exatamente. Era você e você, já com 12 anos. Não, já ainda é... mais no teu já, esporte, é? que é um esporte solitário, né? Você, é, que você com é. você, não tinha. E eu acho Altine. que é importante essa independência emocional, sabe? Eles vão criando essa independência é. emocional, eles vão cortando essa essa dependência dos pais, eu acho isso importante você ter a independência emocional. Você passa um tempo Porque nos você Unidos, precisa, você mesmo? faz escolhas, tem que fazer escolha o tempo inteiro, né? Todo dia a gente faz escolha e essas escolhas às é. vezes vão movimentando, são escolhas mais sérias, escolhas menos sérias, mas você vai fazendo escolha. Para você fazer escolhas, Porra. você tem que Foda. ter uma independência é. emocional, né? Você tem que ser tem que ter autoconhecimento e o esporte dá isso o tempo inteiro. Então é Você chora é muito, então tá por isso, né? Hã? Você é, chora é, muito. É, porque, né? primeiro que você perde muito mais que você ganha. Você toma porrada, com, com né? Certeza. né? Com Apanha, mas o, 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 o basquete, é. cara, o Eduardo apanhar todo ano acontece alguma coisa. Todo <laughs> e, ano é assim. E quebra o dedo, Mãe, é. oi filho, tudo bem? Olha, tá tudo bem. Eu falei, fodeu. O garoto tá quebrado em algum lugar. Quebraram o nariz. Fala, que meu aconteceu? filho. Não, o dedo quebrou, a mão quebrou, o cano quebrou, o que quebrou, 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 quebrou? O maxilar quebrou, sabe? Sempre quebrado. Mas todos os caras Aprende, aprende a se defender que vem aqui oh, os, car os caras os falam gente o cara o atleta de Alto nível Alto... e aprende de criança ele aprende a conviver com a dor não tem essa não tem essa não tem essa. e a resiliência você é. entendeu você tem é resiliência na sua vida então você, você pega isso para qualquer área que você vai dar continuidade você leva esse ensinamento inteiro com você é, então acho que o esporte é... eu, eu, eu sempre falo para todo mundo tem filho nasceu filho tá pequenininho vai para o esporte vai. Vai fazer alguma coisa, mas vai fazer. Uhum. Mas nem esse esporte que você faz uma vez por semana, não. Vai botar o os... É todo competitivo, dia. Competitivo, competitivo. Não Todo dia, vai treinar. Sentir tô qual cansado, é. vai não. chegar cansado, tem que fazer dever de casa para ter responsabilidade. Não. Ah, tem que ter responsabilidade. Ah, vou sair. Não interessa, vai sair? Pode sair à vontade. Amanhã vai pra escola, tem é A vida não é assim? É claro. A vida é assim. Por tá? isso que eu. Quanto mais cedo, melhor, né? tudo do mesmo pensamento. Fala isso aqui você direto. Pega um atleta nosso que nós temos aqui de ponta no voleibol, ombro. Ah, não fala disso. É. <laughs> atleta de ponta. É, mas mano. sabe o que, que é? Eu eu pego, ponta, a primeira né? coisa que eu perguntei pra ele você tá fazendo musculação? <laughs> é. Aí quando começa assim, ah, não, porque eu fiz lá atrás, mas aí eu falei, não, não tá não, fazendo. Não tá, <laughs> Eu errei. Porra, cara. Eu errei. Não, mas tudo bem. Vai fazer musculação. Manguito. Vou fa Não. Lembra do. Oh, manguito. Manguito. Mas lembra daquele. Hum. É, é se ferrando que se aprende, não é, é verdade? verdade? A dor vai me ensinar. Vai. Aos vai ensinar. 48, a dor e tá, me gostoso, é? tá me ensinando. Vai ensinar gostoso, Tá me ensinando. Então agora eu Delicinha. quero. Delicinha. eu quero <laughs> o Júlio que veio aqui, a galera do, do Paulo Mose. Vou colar nos caras eu vou ficar. Vou pra cima. Sarado. Vai, sarado. Quero ser campeão paulista oh, você master. Ser... Jura mesmo? Quero ser. Boa. Quer... De voleibol? Não, eu acho que tô É, de vôleibol? voleibol. E de voleibol? De voleibol. Eu, eu, eu digo mais, não quero ser campeão paulista. Eu quero uma medalha. Entendeu? Eu quero medalha. Quer medalha? Eu chego pros caras, os caras coroam jogando e falo assim: medalha, galera. Já cheguei assim. Vamos né? atrás da medalha. Quero medalha. E a categoria master aqui em São Paulo é uma coisa engraçada. É forte, né? É forte. Sabe é. quem joga na categoria? Eu vejo no Pinheiros. Não, Pinheiros é insuportável. É. é... Pô, já, Pinheiros não dá, mano. Penas é a puta apelação. Tipo, jogar é com o time da NBA, porque o clube é Os muito top. É, é. é, o clube é poxa, muito é. absurdo. Aquilo é uma é. empresa, não é um clube, é. porra. Não, aquilo ali é uma máquina de morrer atleta. É. Aquilo, sai saiba é. atleta toda hora. É. Máqu... É. Fábrica de linguiça. Macre, <laughs> é. Nossa. Mas o, ah. o... Quem joga com a, comigo, o Richarlison, cara. Richa... Joga muito. Richarlison, Richarlison. Do que era do futebol. São Paulo. Ah, do futebol. Que tá na Globo lá. Eu não sei, adoro ele. Richarlison era. Vôlei. Seleção brasileira. Vôlei. De seleção brasileira. É que ele escolheu futebol. Jura? É um absurdo o Richarlison jogando. Que legal, Caraca, e... eu não sabia, não. não. Sabia, não. Ele é absurdo no vôleibol. Ele é um. Pô, isso é uma pauta. Falar lá pro show do esporte fazer. Ah, mas ele tá na Globo, né? Ah, mas será que não pode fazer? Ele? Ele ah, é atleta? Será que dá é entrevista? Não, do jeito que a Turma é chata. O, é, ele é ele tá no verdade. Sport TV. Mas o Richarlison. Que legal. Joga. Um voleibol absurdo. Ele joga até no jogo do Serginho das Estrelas, que tem em maio. Uhum. Que é legal vocês descobrir aí. maio vai oh, ter. Uhum. E ele joga muito. Bom saber. É um cara, uma galera que, sabe, sem encontra uma rapaziada pra é. jogar. É. Os coroa, o, o Sírio, os coroa de 60 anos. Gente, vocês não tem noção, dando um peixinho. Caraca. eu com uma mega inveja dos coroas, os veinhos, tudo. Ai, vai, vai. Meu irmão, a bola é. não cai, a bola não cai. É não, muito legal. É impressionante, legal. o Master é impressionante mesmo. É. é. Que na muito natação legal, também, cara. tudo forte mas E você sabe o que, que eu acho legal fazer fazer o um master que Eu senti e eu, eu senti isso de novo. Pô, a gente cresce na carreira, a gente tem uma empresa aqui, você vai. Cara, tomar porra, eu não sabia o que era isso. <risos> mas. <risos> Cara, cara, Os caras acabam com a gente, sabe? <laughs> Isso é muito bom. Porra! É o que eu mais gosto. É o que eu mais gosto. É o técnico alucinado dando é. esforço. Eu adoro esse negócio. Né? É, adoro. É. Bernardinho. Né? Na televisão o cara não fala Glenda. É. Não, agora Glenda, Minha querida. Não, boa. ali não tem não essa. Tem, assim, aí o sangue é vem à vontade mesmo. de dar um murro. Aí é. tu Porra, que se que você controla. você tá fazendo, carai? Porra, o Serginho acaba. Acaba o treino. Que merda, hein? O Sérgio Escadinha tem Cadinha, um Voleibol House, maravilhoso, ah, é? maravilhoso. O uhum. projeto dele é maravilhoso. E a gente ia treinar lá. Uhum. Acaba o treino e eu falava assim: que merda, hein? Vocês é. são os merda, né, cara? Isso aqui tá uma merda. E pra ficar merda Ué, tem que melhorar e muito. Você né? tá, <laughs> e você tá achando que regaçou, né? Você suando, que não, filho da puta, se matando. Uma Imagina. semana que vem essa merda vira uma Melhor. merda. É. Não, uma merda, a né? Pra Vê ver se a, ficar, merda, é a merda melhora. Assim, é. isso. Se eu fosse você Ainda vocês, mais da escola dele, Bernardinho, imagina. Nem volta. Nem é, volta semana que vem. Ai. Metade daqui não precisa voltar. <laughs> Aí você, não, porra, tem que melhorar. É, mas se não tiver a cobrança, não vai para frente, mano Não vai. É que é diferente. É a outra... esporte é foda, É outra cara. pegada. Uma, que legal teu filho é, que... tá lá no basquete. Tá, tá no basquete. Se Deus legal. quiser, é. Mesmo se ele não continuar, não tem problema. Você passa nenhum. um tempo lá com ele ou não, Glenda? Então, tá difícil agora, né? Porque como eu estou nesse programa diário, é mais difícil muito viajar. muito mais difícil. É. Né? Eu vou fazer um bate e volta agora, acho que em março. Eu... Ficar um fazer, É, eu tô com muita saudade. Né? Tem essa coisa do. vai ter band de folia sendo, não? Band de folia? Cara, vai ter band de folia. Só hora. que eu não tô. Não tem jeito. Vou trabalhar no melhor da noite. Não ah, tem jeito. Ah, Vai ter, mesmo Carnaval, com band de folia? Mesmo com band de folia. O melhor não. da noite vai estar tá lá. Senão é uma época boa pra você dar um azar. É, daí. senão ia zarpar mesmo, é. mas agora não dá. Não tem Porra. jeito. Eu vou fazer um bate e volta. Eu falei para ele: "Olha, você vai para Miami, eu vou para Miami. Meio caminho." Do lado, ele está quanto é. tempo lá, Glenda? Ele tá... não, só tá um ano. Ele foi tá um, ano. É, é, é. um ano. Vai fazer um ano e vai continuar, né? Não vai voltar. Sim, no... não vai. vai e virar. jogava no Pinheiros aqui. Jogava no Pinheiro. jogou Pinheiros, jogou no Flamengo. É oh. Ele começou jogando no Flamengo, aí do Flamengo quando eu me mudei para São Paulo, é, né, para Band, aí ele veio junto e foi pro Pinheiros. Ele foi no Pinheiros e agora tá lá. Que legal. É. E você falou do Zico, Glenda, que você ficou. Quem gringo te deu alguma coisa igual? Algum cara que você chegou e falou, caralho, é o cara, velho. Puta que pariu. Não acredito que eu tô aqui, tá esse é, cara, esse cara é um monstro. esse cara, porra. Roger Federer. Puta, caralho. É, outro dia mesmo já tava porra. falando, lembrando dessa história, assim. O cara é, é inacreditável, assim. Eu fui entrevistar, fui pra Miami entrevistar, naquele Master 1000 de Miami, uhum. Aí cheguei, tinha Porra, assim, cheio de recomendação. Dele. Só pode ficar 15 minutos, só pode fazer não sei quantas perguntas, só pode não sei o que. Aí você fica não lá. Não fala com pergunta, isso, não fala, fala aquilo. eu é. cara, me deu roja né? O que eu fazia? Anota, nota, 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 nota. Escreve, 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 escreve. Decora, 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 decora. Não pode, inglês, não pode errar inglês, não pode errar inglês, não pode errar inglês, nervosa. Aí cheguei pra entrevistar, a mulher passa tudo de novo, Você assim, só tem 15 minutos. Aí quando eu entro na sala, tá ele sentadinho, chique, chique. chique Elegante. Elegante. Suíço, né, gata? Cara, assim, ó. Esperando assim. Tudo Aí, bem? Resolvi, sabia tudo de mim, sabia que eu era, eu era atleta, sabe toda a minha história. Caralho, que legal. E, bom, tudo bem. maneiro, né? Aí, comecei a entrevista, Daqui a pouco vem a assessora, deu 15 minutos, ela, last question, né? última pergunta, uhum. acabou. Aí ele, não, pode deixar. Pode deixar. Tá, Tudo bem. Puta, tá tudo que certo. legal. Aí eu falei: caraca, tá tudo bem, tá tudo certo. Vou tá continuar, curtindo, viu, tá, hein, curtindo, tá curtindo, é. tô bem na foto. Porra, tô bem na vida. É. <laughs> tô bem na vida. Verdade. Vai, vai, vai. Sei lá, fiz uns 20, acabou que de 15, 20 minutos, ganhei mais 5 minutos. Ah, Exclusiva, Feder e tal, não sei o quê. Eu falei, maravilha. Falei, mas eu quero mais. Isso aqui eu já sei, é o atleta e tal. Fizemos um perfil, uma matéria de 25 minutos. Aí eu fui conversar com o Anthony, que é o agente dele uhum. a vida inteira. Eu falei, Antônio, olha só. Eu quero saber quem é esse cara, entendeu? Eu quero uma coisa de bastidor, eu quero entender a personalidade dele. Porque ali eu já sei, a história do esporte a gente já conhece. Mas eu queria falar assim, Glenda, eu vou te contar uma história. Eu vou te contar uma história e você vai entender quem é o Federer. Uhum. Onde o Federer chega, Chega. tem duas Mercedes para ele: uma mais esportiva e uma mais pra família. Mas... Que ele sempre viaja com as filhas, com a tá, mulher. Pra não. caber todo mundo. Pra caber todo mundo. Tá, ah, tá, tá legal. Quando ele devolve os carros ele devolve. Limpo, impecável, lavado. carros impecáveis, lavado e o tanque cheio. Caralho. Eu falei, ah, tá, obrigado. Aí ele só falou isso. Esse é o Roger Federer. Obrigada. Isso é colégio que suíço, foda, né, gata? Foda, hein? Educação foda. suíça dá nisso, né? Não, esse, e o todo, <laughs> né? ele sabia com quem ele tava falando ele sabia é, que eu tinha sido atleta. O respeito, ele né? Sa... Não, respeito. Ele pesquisou, ele sa... né? Ele sabia... É. Atu... Eu não sei se foi ele que pesquisou, se foi não, a, sim, a assessoria dele, mandou... mas assim, ele mas sabia. É, ele é. leu, ele sabe quem, sabe? Tem essa preocupação, entendeu? né? Ano passado eu entrevistei o Tom Brady, né? O Tom Brady Boa, veio pra, louco, pra esse evento Caralho. da XPXP, XP, aí eu entrevistei o Tom Brady. Esse, no, no futebol americano, esse também feríssimo. foi a mesma Porra. coisa. Eu, falei, eu quero saber quem é que vai me entrevistar. Aí eu fui lá antes. Eu conversei antes, não sei o que, e depois para o palco, né? Então assim é... aí você começa a olhar as histórias né? e ver o... esses super campeões né? entender como é que eles conseguem fazer isso, como é que eles conseguem repetir títulos, como é que eles conseguem permanecer em alto nível. Tantos anos. E quando você né? vai porra. conversar com eles escuta o que eles têm para falar, entende, de experiência né? de vida, você entende. É. Entendeu? Você Entendi entende. Na Por exemplo, hora, você porra. entende assim, o Tom Brady falando: né? o cara que chega muda de equipe, chega em outra equipe com um salário lá no muito mais alto, astronômico, é. do que toda a equipe. No chega o né? um chefe e fala, eu não vou ter esse salário diferenciado, eu vou ganhar igual a todos os outros. Porque nós somos, nós estamos no mesmo time. foda, né? No Bucanas, né? É. Você fala, cara, esse cara é diferente. É. Esse cara é diferente. É que, é que também o dinheiro já não já não, não faz eu mais. Eu sei sentido. que não faz, mas é pelo é o conceito ah, da coisa. É, não claro, é claro. claro. Tudo é mundo da claro, é, é, assim. É, Entendeu? É, é, é o conceito é, é assim é o é, que é assim eu tô aqui nesse time. Esse time tem que dar certo. Esse aqui tem que dar certo. Pra dar certo. Eu não posso, eu vou treinar igual, os caras vão treinar igualzinho, o mesmo tempo, a mesma dedicação, mesmo... e se eu dou o exemplo, e eu sou, e eu tô aqui para dar o exemplo, que se eu sou Sim, o grande campeão, claro, eu dou o exemplo. Lógico. É? Tá todo mundo de olho em mim, né? Tá todo mundo de olho em eu mim. Posso causar, o que, que eu né, como, o que que eu, falo, o que que eu falo, o que que eu falo, o que que eu uso, eu... entendeu? Tá todo mundo de olho. Em mim. Merda, fudeu, se eu fizer é, merda, é, fudeu, é. Se é, fizer merda, vai contagiar. Agora quando o cara faz isso, você fala, pô. Tá aí, é. por que o segredo, né, do sucesso, né? O atrapalha Caralho, o ajuda muito. Que legal. Ele escolhe, cara. né? E é uma muito. coisa que a gente. Se ele se espera, coloca né? como uma super não, estrela, é. atrapalha, porque todo mundo vai boicotar o cara. É, agora. exatamente. E se boicotar o cara, Ninguém você vai boicotar é. o cara, ferrou, todo mundo não, perde. é, que, é. é, é engraçado que a gente precisa pensar: o cara, o Fedre, não deu entrevista só pra você. Deve ter dado 500 entrevistas. Sim, até aquele horáriozinho, né? Eu vou chegar lá, o cara vai estar com o saco cheio. É, tem isso, não. né? Pra responder, você saca bem saco. <laughs> qual é. foi o, o jogo, jogo que. Jogo foi o jogo foi difícil? Foi. É. Não, o cara. Qual tem essa, pergunta, cara, assim? Tem essa preocupação, o cara desse qual é uma cara? dica que você dá para quem tá cursando jornalismo? Ah, não sei, eu sou muito do momento, assim. Qual Mas a dica vou... que você dá para encontrar um Pronto. super campeão e falar assim: como é que eu posso quebrar o gelo? Puta, mas. Porra, é difícil, isso é difícil. Hein? Caralho, véio. Porque é muito da hora. O Tom Brady, depois que eu, que eu olhei o Tom Brady, comecei a observar como ele tratava as pessoas. Gato. Gato, bonito. O cara gato. é bonito mesmo. Gato. cara é bonito mesmo. Engraçado pra a gente conversa, é, gato. As produtoras que saíam da sala assim, Glenda? Cara, se prepara, porque o cara é gato. <laughs> Caralho, meu. Mas imagina, mas quando você tá. Assim, uma coisa que eu tenho muito. É, na minha vida, né? assim, eu sempre tive uma, eu acho que a gente tem que estar tá sempre muito preocupada, principalmente a mulher dentro do ambiente masculino, como foi sempre a minha vida, né? dentro de redação é. e no esporte, ainda por cima, é de se posicionar. Né, eu Acho que não dá para misturar as coisas. Eu nunca misturei as coisas. Então eu sempre me posicionei, eu nunca, bom, então eu nunca escutei piada, gracinha. Eu nunca gracinha, nunca, porque eu sempre me posicionei. respeitava. É, né? respeitava é e mesmo. sempre me respeitaram. Bom, e isso pô, é muito, né? isso é muito bacana eu olhando para trás assim, que eu sempre é, me preocupei muito com essa questão de posicionamento, de não misturar as coisas, de, sabe? Que até cuidado mesmo, porque você acaba virando amigo de muita gente. né, Então, assim, eu, óbvio que eu era amigo de muitos atletas. Para Pra não confundir, as, pra coisas, não confundir as coisas. Até porque, em algum momento, talvez eu precisasse falar algo sobre aquele atleta. E aquele ou, atleta louco aquele é atleta que é meu amigo. Ou uma é coisa amiga. legal, ou uma então... coisa não tão legal. não ou Então, legal ou então legal. Ou não legal. Ou não legal. Ou não legal. Então, você então, ia ter que falar. E, e pela proximidade, às vezes, você sabe de muita coisa. Uhum. E qual é o limite então, da ética? É foda, quando você sabe as coisas pode e quando você tem a sua aqui, profissão. Né? Que foda, hein? Então, então, é uma... e, e é muito difícil. É muito difícil. A mulher, cara, sofre muito no trabalho. Sofre. Sofre, cara. Sofre, eu, assim, é. mas só. A mulher bonita, muito. a mulher bonita, a mulher bonita, vamos assim. Não, mas a mulher. Não também... tô querendo. Mas a mulher, porque assim, o que acontece? A mulher. Mas também vai muito da. Da postura. Não, não sei. Vou dar também. um exemplo aqui. Vou falar uma coisa. A mulher bonita. Porque a, a beleza, você não tem culpa, você nasceu é bonito. As pessoas acham. Todo mundo. Igual o Tom Brady é gato. Pô, ele é um cara bonito. Mas... Além de tudo, ele não quer é bonito. Quer dizer, mais um, é um fator. Um esportista, né? É mais um fator <laughs> também que as pessoas acham que colabora, mas pode atrapalhar muito também, né? Então, acho que, por exemplo, a mulher, aí a mulher ainda é bonita. Aí é aquela coisa, cara. Eu não sei se a pessoa dá um devido respeito sabe ah, ela é muito... só vê a beleza da mulher ah, às vezes tipo não ela vê o profissional não tem muito isso mas... também para a mulher mais sim, mas... um desafio é, né, é mais um desafio essa é isso um existe desafio. sim mas eu acho também que assim na primeira oportunidade você vai lá e mostra o que você veio boa então eu acho que tem muito do posicionamento também sabe eu acho caralho, que cada vez mais caralho. a gente tem que se posicionar, a gente tem que. Se dar o respeito, se dar o respeito se, tem se impor que. Mesmo. Agora, tem essa dificuldade? Óbvio que tem. Claro, claro que, que tem. tem. Eu vi várias, várias vezes isso acontecer ao longo do caminho, né? Mas é, ao mesmo tempo também eu vi como várias conseguiram se posicionar e conseguiram o seu espaço conseguiram o seu respeito e tem o seu respeito, tem a sua voz. É, e isso vai muito do comportamento do posicionamento de todos nós. Sim, mas isso sim. não tem a ver com a mulher. Tem a ver com a mulher e com o homem também. Hum, não, claro. Tem a ver com qualquer Perfeito. Perfeito. Mas desculpa, os caras são sem noção. Perfeito. Os caras são muito sem noção. Tem muito cara sem noção, cara. Assim, de verdade, tem muito cara sem noção. É. Tem mesmo. Não, eu sei é uma tem. cultural, é um bagulho que, graças eu a eu Deus, os estava estavam acostumados. Né? Pô, chega uma mulher bonita, cara, os caras parecem que são igual a criança. Sabe? Porra, tipo, sabe? Para início de conversa, sabe? Pô, não, Eu não olha... É, logo um tio suquita. Fala aí, tio suquita. É, mas vou dar um exemplo. Se chega uma mulher muito Caramba. bonita numa reunião séria, aquilo para um homem, isso é instinto. É, peraí que a, a o pessoal novo não vai saber o tio suquita, não, né? Não, não vai saber, a brincadeira. É porque é o, homem, o homem vai ver primeiro a primeira beleza. Aí depois é que a mulher, sendo o que você falou, que aí uhum. isso migra, mas isso de primeira é difícil. É difícil para a mulher. Mas eu é acho difícil. que. Eu, quer dizer, não, não sei se mudou ou não mudou, mas eu acho que isso Já tem mudado. Está mudando. Sabe? Não, acho, claro, claro eu, acho, claro. eu acho que isso tem mudado também bastante, acho. assim. Acho mesmo. Hoje a turma é, tá, tem que respeitar mais, é, tem que é, admirar mais. É. é. Até porque tem, hoje, tem que... assim, é, a mulher está mais segura de, de expor quando ela sofre Sim, um assédio. Claro. Né? A gente está vendo vários casos aí de mulheres que expõem quando sofrem por algum né, assédio, alguma violência. E então eu acho que a mulher está mais segura em poder denunciar quando algo acontece, né? Não só na vida dela pessoal, vergonha. mas também no trabalho Sim, também. Né? É, eu acho que, que, o, que o compliance das, das empresas também tem trabalhado mais, tem, é, tem punido mais os profissionais que, que, assim são, mesmo, que fazem graça, né? Então eu acho que o ambiente está melhor para a mulher que poder bom. trabalhar. Graças a Deus. É, eu Quer dizer, eu espero que sim. Comigo, assim, as pessoas perguntam para mim. Eu nunca tive problema, assim. Nunca tive problema que com bom. isso. Que bom, é que bom. Graças a Deus, falou, eu nunca desde tive. Desde o começo você sim. teve uma postura. É. Não, mas eu sempre tive então. uma postura muito, é, muito correta. correta, exatamente, é, muito profissional, profissional. É isso mesmo, é, profissional. Assim, eu nunca misturei o profissional com o pessoal. Nunca foi eu de nunca... gracinha, nunca foi de. Nunca lero. se envolveu é, com ninguém é. do trabalho. Eu achava que a gracinha passava. Né, Já tom... dá eu já falo, olha, olha só. Não já dá tá aquele ler, olhar de ódio. É, aquele, aquele olhar. Olhar, É, aquele olhar assim, olha, não tá legal, né? <laughs> Opa, não tá legal, olha só. Vamos maneirar, Vão né? Vamos maneirar. É. Então, eu acho que eu sempre tive... E, e aí e as pessoas acabam, <laughs> né? A gente acaba virando amigo, fica amigo, faz amizade Sim. e tal. E tá tudo certo. E Fórmula 1, teve contato com alguém, Glenda? Fórmula 1, assim, foi ali, né? Aquele, aquele contato ali de, de autódromo mesmo. Porque eu nunca, eu nunca fiz o circuito inteiro, Você né? Não foi? Eu eu a Mariana. Fiz, é, tá. a Mariana. Ah, eu eu é. sempre fiz o GP de São Paulo há, enfim, sei lá. São mais de 20 Mas anos fazendo o GP de São legal Paulo. Legal com algum piloto, ah, fiz com, com o bacana. Hamilton, Muito lá no legal. início. Viu que ele é. jogar Ferrari? É. é. Eu, quero, eu quero saber Diz a opinião. Que 2025. E aí, vai ou não vai? Vai ser bom ou não vai? Diz que 2025. Posso dar minha opinião de relação a Ferrari, o Hamilton? Eu quero. O Hamilton ele tem o Senna como. Tem. Norte. dia. Qual era o sonho do Senna? Ferrari. Ferrari. Vou pilotar uma Ferrari. Ah, mas eu sou é, porque... todo piloto. Não é eu digo, acho. ah, vai ganhar na Ferrari. Não, ele quer pilotar uma Ferrari. E também a é, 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 é O título são, são poucos. Quantos títulos? Ele tem sete títulos? E eu, sete títulos. É. E eu acho também que tem um desgaste muito grande com a, com, com com a Mercedes. McLaren. Com, com a Mercedes. Com a Mercedes. É. Eu, acho que tem, eu acho que dos últimos dois anos para cá ele é. teve um desgaste enorme. É, perder, né? Perder acaba tudo, né? Perder é, é ruim, né? Perder um cara super campeão. Não, mas ele tá lá muito E eu tempo, acho que aquele, aquele ano retrasado. Ano retrasado, eu sou muito ruim. É, ano mas retrasado. acho que foi ano um retrasado que ele, assim, foi muito discutido o, o primeiro título do Max Verstappen, né? Sim, da troca de pneus. É uma polêmica danada. Fez é, é. esse, é, é. esse título, rolou uma polêmica foi, na última prova foi. do ano, aquela coisa toda. eu acho que ali teve um desgaste muito grande, porque eu acho que o Hamilton ficou extremamente chateado. Ele, e, ficou e eu acho rol. que. Eu, é. E aquela imagem do Toto Ruff né? comemorando, rindo é. pra caramba, e o cara arrasado, e ainda tinha que brigar né, na é. FIA e tal, pra tentar recuperar esse título. E a gente sabia que não ia acontecer, que não iam tirar o título do Max Verstappen é. pra dar pro pro Hamilton. Eu acho que ali começou um desgaste grande. Assim, Bravo. Né? Naquela cena dos pais com eles ali atrás é muito pesada. Muito né? pesada. É. Aquela quando acaba a corrida, tá o o, o Joey Verstappen, né Joey? Joey é, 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 o Verstappen, o, é o pai. O, o pai do, do, Verstappen, do, o pai do e Verstappen e o pai do, do Hamilton é. e os dois sentados assim com é. os filhos. Cara, aquilo para mim é muito é. forte. Então acho que... A alegria e a decepção, é. assim, é muito... É, é. Isso é o esporte. Mas isso é o esporte, né? Não é? Isso é o esporte. Pô, é tema, é. É. né? É muito tema Vai na Ferrari, cara. Vai bom. Não, mas não é isso. Eu acho que o Hamilton... Hamilton quer, é, além do desgaste lá com todo Terminar o futebol. você acha que além disso tem, essa, tem esse desejo assim de eu acho é? que a Ferrari é encerrar fosse... a carreira na não, eu Ferrari? pilotei, pô. pega lá o Fettel, fez a mesma coisa. Ah, mas eu acho, que ele só... eu acho que ele só vai encerrar a carreira quando ele conseguir o oitavo título. Será? Ah, eu acho. Mas eu acho que desculpa. É difícil, não, vai ser. É, não, eu acho. Desculpa, colega, aquele molequinho lá da McLaren também vai ser um cara meio. Cara, piastre? Sei, mas... não Ó, mas. posso Norris? falar. O Norris. Norris, Norris, esse Norris é Esse vai ser campeão. E que é chique também, né? O que é chique esse Lando Norris? né? É, eu acho que o Intercato, Norris é um moleque. Assim. É mecânico, é, assim. Eu Intercato. acho que o Norris ele tem um ser, tem uma coisa nele que me. Sabe, você vê que o cara vai ser campeão. Tem cara que tem um negócio, né? É. Sabe o que bem. ele me parece, a postura dele? O Federer. É É mesmo? Ah, ah estileira. O... É estileira, sabe? É. Tá. É. Hum, tá. é, eu acho que esse moleque ele vai ter que. Ele, ele fala baixo. Sabe o que ele fala? Ele fala baixo. Entonação perfeita. Bem, louco, colocado. bem colocado entendi, Essa? mas eu acho que o Hamilton ele Nossa. quer, pô, tem os sete títulos, Mercedes aqui no... desse mato não sai eu mais cachorro quer saber Vou pe... eu quero ser amado, porque a Ferrari é uma paixão, gente, você acha Porra, que ele não, não. chega lá Ferrari 80% é da torcida é pra Ferrari, é. ele quer é. isso, é, é Hamilton na Ferrari é mais um, como se fosse um porque título no ano né? passado a Ferrari começou tão bem, né é. não sei se foi no ano passado ano retrasado foi no ano passado, não foi? eu tava torcendo pro Leclerc, esse moleque é gente boa, esse Leclerc mas você sabe que eu gosto mais do Sanz? <laughs> assim, a eu gente acho... gosta mais do Sanz. Mas eu, eu tenho um apego pelo Leclerc. Eu não sei porque eu entrevistei ele. ele é... Sabe aquele menino bonzinho, gente bom filho, boa. gente uhum. boa, que gosta de música clássica, adora coxinha de galinha, sabe? Ele e adora ele coxinha é de galinha. Ele, sala, ele é brincalhão, eu vejo no Instagram. ele toca piano, hum, sabe? Eu não Deve ser meu filho, ele é 24 anos. É Educado anos, em Mônaco, anos. né, amor? É diferente. É, né? É, mas é educado em Mônaco? <laughs> mas pra uma família. Não uma família milionária de Mônaco. Olha. É, uma, é. uma classe normal. Normal Que aqui Mônaco. é bilionário, né? Que aqui não, é bilionário. Eu nem sei se é milionário, eu não sei. Não, aqui, cara, é. o, o fala, cara da normal ah, não, de Mônaco, não. É. É. Sim, é. sim, mas. Mas pra lá não. A realidade dele era aquela realidade lá. É, mas é. o Sarrafo é alto, não, né? Não, eu tipo... sei que o Sarrafo é alto, mas assim, não era. Quando você fala, ah, mas ele é de Mônaco, você já acha que ele é um. Pô, deve ser o primo do é. príncipe de Mônaco. Não, não, aí é o um absurdo, que, né? Então, aí já é um o beira-absurdo. Mas, mas, mas Mônaco, a, ba, a, a escola pública de Mônaco já deve ser não, aqui a, é, a grade da escola assim, a, pública lá, mas entendeu? Mas os pais trabalharam. sabe? sabe Sim, assim, ele isso, quer, claro. Eu acho que Era ele perdeu uma família... o pai. Eu não lembro se ele perdeu o pai cedo ou se foi a mãe cedo, mas eu acho que é o pai. Então, assim, ele tem uma história... Teve que dar um gás, né? Teve que, é. que, é. que é. dar um gás é. também, Mas eu tô enchendo o saco. Eu só tô brincando. igual o Federer. Eu Eu só tô enchendo o saco. Mas eu acho que o Hamilton, ele quer mesmo... Ferrari. É, é porque é a De paixão. Né? A Ferrari é arte, a paixão, é, é, é a paixão. É diferente. É a paixão. E ele quer sentir essa paixão. É. O Senna, o grande sonho do Senna não é, era a Ferrari. É. Não, e acho o seguinte, e acho que vai movimentar mesmo, porque os italianos vão ficar porra, loucos. Os ferraristas vão ficar loucos com o É isso aí. É ele quer quem ele ser, é vai ser não é o é Leclerc, será? Não, sei. Ah, não sabe. Isso aqui, ó. Puta vida, hein? Eu acho que pode pintar um Brasil aí na Mercedes, hein? Vamos torcer para isso? Vamos torcer. Pra... Tá, tá precisando um Brasil. O na nosso Fórmula menino 1, de Maringá. É... Tá precisando um Brasil na Fórmula 1. Drogovic? Né? Né? O Drogovic já, já pensou um Drugo na Mercedes? Hum. Não tô precisando de um Brasil na Fórmula 1. Hein? Não, hum. ou na Mercedes ou em qualquer É, qualquer equipe. Qualquer equipe ele está né? insistindo, o Brasil, o Brasil merece voltar. Eu precisa, torço muito precisa, pelo Dr. Você viu treino? É ele é um treino, excelente piloto. último treino ele mandou bem zaço. Ele, ele é... andou em segundo, se não me falha a memória. Ele, com a... ele, é... E ele é ousado, mesmo. ele é corajoso, cara. Ele é meio... <laughs> Sabe aquele cara assim, meio... Ligo foda-se, desculpa é, não É, você conversa, você conversa com ele assim, de vez em quando ele tá assim com você, ele parece meio lunático, assim, sabe? Assim, ele tá em algum lugar que ele não tá ali, mas ele tá prestando atenção no que você tá falando. Aí ele vai e responde alguma coisa, sabe? Ele fala alguma coisa, ele te responde a sua pergunta, uhum. mas você achava que ele tava em outro lugar. Ele é meio assim, meio... Mas ele é muito dedicado, assim. Muito dedicado. Tanto que o, os mecânicos é, da Aston Martin, do né, uhum. é outro reserva é, da Aston Martin, isso. amam o Drugovitch. Amam é mesmo. Amam Puta, o que demais. Né? Amam. Todo mundo ama o Duque. Vai Vite. chegar. Se... Então ele é ele é torço ali, muito su... por ele. ele. Tá ali junto com os mecânicos, tá ali estudando, tá ali aprendendo, sabe? Então o menino eu também torço muito por ele, muito. Eu acho que é um, é um campeão aí, é possível campeão se tiver um carro bom também, né? É, assim, a Fórmula 1 é... a gente sabe que o bastidor da Fórmula 1 é tão importante quanto por... o momento que o piloto tá ali sentado caralho, no carro, né? né? A gente sabe disso. Tem razão. Né, a gente viu a história do Rubinho, né? O Rubinho era para ser multicampeão, 20. e só que ele nasceu e estava lá na Ferrari na mesma época. Um, um gênio alemão, tava né, Um alemão né, e porra, genial também, o show, né? né? Mas genial, mas que várias vezes. Usou de recursos. Usou não de recursos um, né. para que pudesse continuar marcando cor, pontos mas e o isso, Rubinho segurando a onda lá. Mas isso então, não era normal no mundo da Fórmula 1? Então, por isso que eu tô, não, É não, normal. Não, eu, não tô, eu não tô criticando né? esse mundo. Eu só tô dizendo que, que para ser campeão chance, na Fórmula 1. Fórmula 1. Não é só ser bom. Não é só ser bom. É. Tem um bastidor, claro. ali, né? É. Aqui. Por exemplo, o Schumacher já era um cara quando o Rubinho entrou na Ferrari. Ele já era o piloto número um e super. Sim, um. sim, sim. mas aí chegou é. aquele moleque. Mas você um... acha que ele vai deixar Uma o macete desgraçado? Mas ele chegou um pra brigar com chegou ele. Chegou um é. pra brigar, tanto que. É. o alemão copiava o setup do carro tanto do Rubens. Brigou, é. Tanto então. que brigou, tanto brigou, que brigou. mas é. o piloto número um jamais vai é. permitir. Eu ah, não. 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 Você viu não. o Alonso lá, quando não. o cara começa, ele já vai no rádio. Ô, oh, é. manda esse idiota parar de ficar... <laughs> é, os caras são assim, pegam o rádio, ele é maravilhoso. Os caras, ô, oh, esse idiota vai ficar Aliás, mexendo o saco. uma ah? das coisas mais maravilhosas da Fórmula 1 foi a liberação desse rádio, Put. né, gente? Filtrado, né? Não, filtrado, não pega, mas, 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 mesmo, mesmo assim. mas mesmo assim é, ele já é bom pra né? legal caralho. É. É. Pô, aliás, Ô, tá vocês podiam fazer um quadro desse, né? É. Vocês é. podiam fazer um quadrinho desse? Você imagina o Prost, Senna e Rondelis. Imagina Próximo Prost, Senna e, e Rondelis. Imagina essa Nossa, conversa daquela época. Imagina. E ah, mas... naga manso. Não, o Prost e C naquela mesa. Prost e C naquela Na é, Imagina. Na imagina a conversa, né? imagina Nossa o Cena falando do Prost e o Prost. Falando Nossa, do sena. Sena esse filho da puta. Imagina é quando parado. bateu ali no Japão no o rádio. rádio. Nossa <laughs> senhora. Puta <laughs> que pariu. Como é que é sua. Além de você ser atleta, Glenda, pô, você trabalha com esporte, agora você tá mais no campo do entretenimento, né? O melhor da noite com o Zé Camargo Um abraço pro Zé Zenga. Zenga Camargo. Tava aí, o melhor da noite pra você com o Glenda Golofos. E aí, tudo bem, Glenda? Tudo ótimo, porque hoje tá maravilhoso. É... O Zeca não ia vir aqui, cara. Por que, que o Zeca não veio? O Zeca. Né? O Zeca... Zeca Camargo. Chega aí, vai lá na noite, o Melhor da noite. que hoje maravilhoso. E você tem que vir aqui. Meu Deus do céu. no pânico, a gente põe ele dançando, lembra? Lembra? Tá, que noite maravilhosa. Ele ficava bravo com ele. Ah, tava... bravo. O Zeca é bravo com vocês por causa da dança dele lá. Ah, Beijo, Indiana. Zeca. Beijo, DJs? Sentindo, né? não, é. DJ? Eu sou DJ, botei. Vamos lá agora. Agora ele virou DJ, pô De grande Mano. DJ, Zeca. Contrate Mano. Zeca Camargo para a sua festa. Pô, o Zeca brucado. manja de música, ele tinha uma coluna, ele escrevia. Não, ele tem Ele é foda todo de música. tava na MTV, ele, o cara ele, manja de música cara, pra caramba. Ele tem caramba. lixo todo dia. Ele é absurdo, ele Zeca é, Camargo. Ele é, é, manja. Não, ele é absurdo mesmo, ele é. manja mesmo. Ele é viciado em música, né? história vir. do Quem DJ é maravilhoso. Macada o Zeca, vem aí. Zequinha, estamos esperando você aqui. Vai ser muito legal. É, mas voltando, Glenda. <laughs> Zeca, o Zeca tá de férias, tá voltando pro carnaval, né? Ele bandirou. Ah, vamos lá. fazer uma folia. o, o Salvador, vai pode... ser muito bom. É, é, vai. Aí vai de vai, vai de sangalo. É, pô, você, mesmo não estando mais no esporte, né? Porque pra trabalhar com esporte você tem que estar ligado em tudo o tempo todo. Pra caralho, né? Você ainda continua conectada com o esporte pra caramba, você é meio viciadona em esporte, cabelo o dia inteiro. Assim, você liga a televisão, a primeira coisa é esporte. <laughs> Ou não. deu uma desencanada? Não, não é o dia inteiro, assim, mas o que é... eu vejo muito esporte de outras formas, não lá na tá. na, te... na televisão, né? Mas eu vejo. vejo... Resultado, é, eu resultados. Alguma coisa, resumo, que é, resultados, aconteceu. aquelas coisas assim. É, mas estou muito conectada com esporte, não tem jeito. Você quer ver. Tá a é. É tua cê vida, você está ali, entendeu? Você tem algum meu. que você tem hobby? Por exemplo, ah, é. eu tô no momento de ficar vendo Superliga e Feminina, que eu acho é muito mesmo? top. É, muito top mesmo. A femi... O vôlei feminino eu acho maravilhoso, é. eu acho que dá muito mais rally, sei lá, <laughs> dá mais jogo, é um jogo mais bonito. Dá mais jogo, é. é mais bonito. Você tem algum esporte que você fica, pô, hoje eu vou ver o um jogo tal. Você acompanha algum esporte especificamente ali, na linha? Não, eu acompanho tudo, cara, eu adoro tudo. Eu vejo um pouco tudo. de tudo. É, eu vejo um pouco de tudo. Principalmente ano Olímpico, né? A gente tá nessa né? época. É, pouco Paris, Paris, né? Verdade, né? Cara, é então, ano Pô, Olímpico, antes. eu fico antenada no que tá acontecendo no esporte olímpico, né? O que, que tá acontecendo, quem tá o okay, quê, como é esse o resultado, liga para um, liga para outro, como é que tá fulano, como é que tá ciclano. É, eu fico muito antenada, assim. Eu tô por um forex esse óbvio, ano de medalha. Assim. medalha. Eu vou ali e esquece, tá? Já vou logo avisando. Mas aqui assim, tá eu, eu É, voltou Bernardinho. Quer né? tomar mais alguma coisa? Um não, coffee? Tá de boa? Ah, um coffee, tô de boa. Um Um coffee um cofre. Mas vai ser muito bom o Bernardinho de volta à seleção masculina, assim. Fiquei muito é. feliz com o retorno dele. É, vamos ver, vamos é, ver. Quem que, forte, que, quem né? que é, vamos ver se dá tempo, né? Mas ele, Enfim, é. É Bernardinho, Bernardinho né? é o Bernardinho, né? O que você acha que a gente tem chance? Que eu não a sei nada. Cara, a gente vai assim, as mulheres vão brilhar nessa Olimpíada. Acho que se duvidar a gente vai ter mais medalha Feminino? Feminino do que é, masculina. Tipo, skate é certeza. Assim, é... Né? Não, ginástica. ginástica. A gente tá indo é? com a nossa a equipe. Não, não só a Rebeca, a equipe. A gente tá indo com a equipe a equipe tá super bem preparada. Foi medalha de prata agora por equipe no Mundial. Então, assim, eu acho que. Puta que demais. É, né? A gente tem. O, o esporte feminino vai, vai surpreender Porra. mais ainda nessa Olimpíada. Queira, Já queira. surpreendeu em Tóquio. É, foi bem pra Já caramba, foi é. super bem, né, Ana Marcela? Quando começa? Na a Maratona Aquática. Junho julho. Você sabe, é, é, julho, depois, é dia 20 e poucos de julho. Tá. É, mas eu acho que a gente vai muito bem no esporte feminino. Muito bem. Puta, que demais! Que legal! Quem mais a gente tem chance? Futebol. Futebol. Dependendo. Tá Depender, não. Super bem. Não, os, os treinos os moleques estão mandando bem, Andy. Não, olha só, o futebol, é, que... cara, o futebol tá indo bem nas últimas Olimpíadas, né? Então. Pode ser que sim. Eu futebol. acho que sim. Eu acho que a gente vai bem no futebol. Deixa de eu novo. ver mais. Vou ler. Eu tá acho o vôlei, difícil. Eu perguntar. Não, tava tá difícil. Basquete. Turquia. É. Tem um time muito não, o forte basquete, no feminino. O basquete não. Tava, tava no basquete, né? o basquete Nem masculino, masculino. Acho que tem mais, mais uma chance no pra, em algum pré-olímpico. Repescagem, diria, Repescagem, tá, não tá, sei o quê. Tá. E o time é bom, viu? Feminino. Budan feminino. Perceber, deve perceber. Masculino. É masculino. Não sei se classificou. Não, o feminino. Eu tô falando do feminino. É o feminino tem uma repescagem. Eu já teve repescagem, não conseguiu, mas acho que tem mais uma repescagem aí agora. Por agora, maio, por agora. Tomara. Que eu tô torcendo bastante também. Mas o time de basquete masculino é bom. É um, é um time. É, o basquete, o basquete água, a, confederação, é bom mesmo. a confederação precisa se organizar, né? O basquete vem sofrendo isso muito. isso que é né? foda, cara. Então, é. tem que. É, vira uma bagunça. É. Vira Como um... é do vôlei, né? O vôlei ganha muito tempo, porque Porra, o Brasil o é, é referência. Mas o, o que acontece? É o Brasil é muito referência. Muito referência. Mas eu acho que, por exemplo, o vôlei feminino. Mas o feminino, por exemplo, ninguém esperava em Tóquio. Em Tóquio, antes de começar a Olimpíada, era o vôlei masculino vai trazer medalha, pode ser campeão olímpico, o feminino Ih, esquece. É, mas as... Quem a foi para final olímpica? É. O vôlei feminino. É, mas as turcas estão jogando demais. Ah, mano. eu sei, mas Olimpíada, cara, é outra Olimpíada parada, né? é, é diferente. É, é. Vou te falar. É campeão do mundo, né? é campeão da Superliga, é campeão de sei lá do quê? É campeão não da tem Copa. É, é campeão tem... quando chega na Olimpíada, é. entra na quadra e olha aqueles arcos olímpicos ali. A parada as, da... argolinha. as argolinhas as argolinhas é diferente que a gente tá falando do Zé né é Zé Roberto Zé né? Roberto Guimarães é mas eu vou campeão olímpico o, o time turco eu, eu meio dei uma assustada eu não sei se vai levar o ouro mas o time da Turquia é assustador velho. assustador é tipo assim, duas vezes mais potência de ataque. É um negócio meio. fala, mano. É, como... não, eu espero sempre a Olimpí Olimpíada é surpreender. Você vê o Brasil frágil, sabe, no ataque? Uh -huh. Sabe, a, você vê a diferença é gritante, assim. O ataque das turcas, você fala, mano. Que... Tem uma mina que é meio meio careca, assim, com cabelo curto. Você fala assim, mano, que tijolada é essa que essa mulher Balada, dá, né? né? Pô, é ignorante. Aí eu falei, cara, não dá, não dá nem pra dar a torcida. Você fica vendo junto e fala, meu Deus, não dá pra torcer. É aquele que você põe o travesseiro assim. É cara. aceita. Ah. Já começa aceitando. <laughs> O time americano, as americanas são é, absurdas. Que eu, eu dizendo, foi Olímpico, forte. É. Atuais campeões é, olímpicas. É. Jogo dificílimo, É. é. Cuba I... ainda é bom? Não, infelizmente não. não. Porque infelizmente Cuba era não. foda, né? Não Mireia. Cuba era um demônio, é. né? Ah, quem tava aqui com a gente? A, a, a Mireia. A Mireia, né? Eu vi ela com a Marcia Fuga. A Mireia, a Mireia passou uma temporada aqui que ela veio trabalhar com a Virna. Aliás, tragam a Virna aqui. Vocês vão é de rir com a Virnoca. É, vocês vão morrer de rir com a Virnoca. Legal, um beijo, legal. Virnoca. A nota pra nós, é. Então aí. tava a Virnoca, a Virna e a Mireia. E a gente ficou, inclusive, com eles, com elas e tal. Era. era eu lembro que você não Cuba tá entendendo. Um a Márcia é. a Mireia, a Mireia, a gente Fui? morrendo de rir, lembrando, porque né, eu, eu vi essa época, né? E, e a Mireia chegava no, na, na rede, assim. A Márcia Fulk ia pra cima. As é. meninas seguravam a Márcia Ful, porque a Márcia Fu queria bater é, na sim, quadra da <laughs> Mireia. Você sabe que a Mireia porque... fez uma porrada na Ana Paula, então, né? A... É, então, porque, é. A... porque a Ana Paula ficava botando pilha. Claro. Então chegava, chegava no, no vestário a Ana Paula ficava botando pilha nas meninas, né? É. E aí a Mireia, mas a Mireia ficava ficava assim. Imagina, o bicho pegando, o Brasil perdendo. É... Aí Cuba, as meninas chegavam, os jogadores de Cuba chegavam na rede, ficavam... aí a Mireia chegava e ficava assim salta tica salta nossa, tica imagina vem pegar Com aquela cara né? tentar, imagina a Márcia Fu eu vou matar essa puta que pariu era pare. muito legal era essa aí, rivalidade e aí Fu segura aí Márcia Fu vou cara, dar eu... na sua cara eu vou andar mas teve uma vez que foi assim Sim. eu cara a cara assim eu vou, eu vou bater em você eu vou te estrangular é... eu vou te matar eu vou te matar Ela salta Caralho, tica salta tica é <laughs> porque a provocação faz parte velho não, não mas hoje jeito. no vôlei não pode mais né ah não pode mais não acontece mais não mas ali Expulsa mas na posso hora. Posso falar? Posso falar? E o olhar ali? E a é. troca de olhar ali? Não, mas Meu, era muito fica... absurdo, era muito não. fora da. Essa época aí era muito. O um negócio era de cambada A porra ia comia até o, até o vestiário. Bicho. Não, tudo bem Sim. que era de cambada mas tô falando, mas ali, ó, na cara ali. Hoje o cara toma seis meses, pô. Né? É. Não, um eu, ano sem jogar. Era uma parte pra cima, mas e o. É, mas daí o cara. Um, né, então. O body language, Não, E o body language? Era... Eu me lembro que, ó, a Olimpíada de Atenas. Olimpíada de Atenas, se, não sei se semifinal ou se era final. Não, acho que era semifinal. Não, semifinal. Brasil e Austrália. Futebol feminino. É, aí o Brasil ganhou da Austrália e foi para a final contra as americanas. Cerimônia de medalha. Cerimônia de entrega de medalha na Olimpíada. Os Estados Unidos. Isso é isso, né? Né? É. As americanas foram as campeãs, as brasileiras medalha de prata. Marta, né? Cristiane, Dani Alves, que saiu, enfim. Formiga. E aí, as australianas que ficaram em terceiro perderam para as brasileiras, foram disputar a medalha de bronze e ganharam. Meu amor, você não está entendendo. Achei que o bicho ia pegar. É Eu estava na beira do gramado, esperando ali, né, a entrega de medalha. As australianas. Sacaneando as brasileiras, porque elas tinham perdido para as americanas. Tinham acabado de perder. Que a cerimônia de. O bronze a é vitória. O bronze é vitória e a prata é a derrota. Exatamente, o bronze então é. as australianas rindo, até aqui tinham jogado num dia anterior. Ganharam. Ganharam medalha de bronze, as, amer... as brasileiras perderam pras americanas ali naquele segundo. Nossa, a mano. Marta de cabeça quente, a Cristiane Nossa. de cabeça quente, a Dani Alves de cabeça quente, todo mundo de cabeça quente, putaço, porque tinha perdido. Lógico, óbvio. As australianas tirando começaram um tirando um sarro das brasileiras, tirando um sarro das brasileiras. Eu falei, Ih! A Dani Alves foi para cima. Si, falei, ia. <laughs> puxão de cabelo e tudo aqui agora. Caraca. É, assim. Você passou por alguma situação dessa quando você não. competia? Nunca? A Glenda é tranquilona. De... Não. não, provocação de alguém, não sei. Ué. Não. Não. Tinha isso no bodyboard ou não? Não, é, tinha assim, mais entre as que... brasileiras, né? Porque, assim, as boas mesmo eram as brasileiras, né? É, então é. tinha um pega capá entre mim e Mariana Nogueira, Isabela Nogueira, a Stephanie era minha amiga, sabe? Era eu e Stephanie contra as irmãs. Tinha um negócio tá. assim. Sabe? Tinha uma rivalidade. Tinha uma rivalidade. Mas saudável. mas saudável. saudável, até porque Hoje, a gente ou... conhecia desde mas muito. Mas fora, cedo, né? fora da, da prova tinha ou vocês não se falavam muito? Não, não, mais ou menos assim. Tinha uma época, teve uma época que eu não falava com a Mariana e com a Isabela. Não tinha a turma da Mariana Isabela Nogueira e a turma, e a turma da Glenda tá. e da tá. Stephanie. Tinha ah, um negócio Entendi, assim, tinha uma divisão. É, tinha uma divisão, né? E pra mim era muito difícil, porque, pô, eu. Eu, assim, cresci com a Mariana e com a Isabela, né? Eu peguei comecei a pegar onda por causa da Isabela e por causa da Mariana. Então, para mim, era uma coisa muito esquisita, assim. Mas tinha uma rivalidade. Assim. Mas é imaturidade também, né, Glenda? Gente, a gente tá falando de... Eu, eu, 15 tinha, anos, eu tinha 14 né? anos, a Mariana 16, a Isabela porra, a 18. 18 é, mais, porra. é imaturidade, é imaturidade né? E hoje como que tá o bodybuilding body aqui no Brasil? Tá se organizando. Porque a gente não ouve mais falar que... sua Porque era um negócio muito é, absurdo, Não, mas tá, tá se organizando. Inclusive, vai ter etapa do Mundial... É... Na piscina ali da, de Campinas, na. Ah, é não, não, é? na, na Fazenda na, na, da Grama? Sim, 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 Então vai ter uma etapa do Mundial na Fazenda da Grama. É, não sei quando é que vai ser. Eles conversando aqui comigo né? agora. É. é, ué, piscina. É igual o Surf. O Surf é, não é. teve no circuito? Teve. A piscina do. Teve. do é o tênis de mesa do, do Slater. Board, né? É o tênis de cara, mesa. Não, cara, olha só, eu já, eu já peguei onda de piscina na Fazenda Boa Vista, tem lá a piscina, maravilhosa, eu amei. Eu amei, mas a, aquela piscina eu amei, não sei sim, as outras. Sim, mas sim. Aquela o grande lá, eu amei. barato, mas vamos lá, o grande barato desse esporte uhum. não é esperar a onda olha certa. Só. Não, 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 olha só. Eu, eu acho o seguinte, uma coisa, uma coisa, outra coisa, outra sim. coisa. São dois produtos completamente diferentes. Uh -huh. Mas eu acho que um não exclui o outro. Uh -huh. Entendeu? Até porque um, um... A... é a mesma coisa que você chegar, ah, não? Mas o vôlei é o vôlei, o vôlei de praia é o outra é. coisa. É. Não, o vôlei é de vôlei. praia, é vôlei de praia. Não claro. É mas -ma, por exemplo, eu acho que pode ser bom. Ver o lado bom desse de piscina, porque às vezes tinha as etapas e não tinha onda. E aí, como é que faz? Tá paradinha né? três mas dias aí... esperando. Então, mas, dias, aí, né? mas é porque o, o, o surf, agora. De, quer dizer, o surf trouxe essa questão da janela, né? Das janelas tá. de onda, né? De você poder esperar. É, lá atrás não tinha janela, porcaria nenhuma. Então você tinha que é, saber pegar onda, onda, onda pequena, que onda, que onda, viesse, onda ruim, onda grande, que... onda gigante, onda mais ou menos. Se vira aí, mas à direita, à esquerda se vai vira embora. Ainda. vai não embora interessa. não interessa não que é a graça do negócio eu, eu acho que é a graça do negócio entendi eu acho mesmo assim eu acho que então vai ter Buscar essa a etapa agora. Perfeita, vai né? ter essa etapa aqui agora em Campinas. vai vai ter, vai ter uma etapa do mundial acho que vai tá, eu não tá sei... voltando mais não, mais organizado tá muito mais organizado inclusive a gente tem né, o Brasil continua sendo campeão do mundo com a Neymar a Carvalho, a filha da Neymar é campeã mundial júnior. Então, assim, ainda tem, o Brasil está se organizando novamente para virar pra, quer dizer, para retomar aquele sucesso todo. Eu acho que é, está muito meio... mais organizado. Ah. Tem um movimento de ex-atletas ex que estão. É? Esse movimento está crescendo. Uma, deu uma sumidinha. Não, sumidinha não, ele mas... desapareceu. É, desapa... né, ele exatamente. sumiu. É. Mas por quê? Porque o surf se organizou, o bodyboard não se organizou e o surf decolou e o bodyboard ficou parado. Então, agora o bodyboard Tá mas no mundo, você acha atrás. que no mundo? Não, eu não sei o mundo, eu não sei o mundo, porque é. eu não, enfim, eu não tava ali vendo, viajando, uhum. para ver como é que tá o movimento do bodyboard no mundo. Portugal era muito forte no Japão. Não é é eu não peguei essa época. Mas no Japão, é, quando tinha etapa do Mundial no Japão, cara, a Mariana. A Stephanie, não, não andavam na rua da praia. Era é uma loucura. É o japonês, ele curte essa Entendeu? parada tá, de ser fã, né? sei. Eles comem carteirinha, bonequinho, ele é eles consomem, né? Eles, eles são Quem consomem, foi isso pra mim né, foi o Rubinho. Adoram. Ele falou: no Japão você não consegue andar. Você não anda. É. De tão é. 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 absurdo que os caras são muito fanáticos, assim, pelo muito. Que essa coisa da figura do herói, né? Quando virou circuito, eu fui até onde tinha. Uma, era um campeonato só era o campeonato mundial tá. se vira aí tá com dor de barriga vai perder vai para casa chorar então naquele fim de semana era aquele que assim que tar, sim, de zero, ninda, é. porque era aquilo ali a minha chance de vida uhum. é, então quando começou o circuito eu já estava trabalhando então eu não eu já ah, tinha tá. parado já acho que foi noventa começou o circuito se não me engano uma coisa assim eu já não fazia o circuito tá. Eu trabalhava, já tinha parado, já tinha fechado patrocínio. Fechou tinha, o ciclo. Fechei o ciclo e pendurei a. A chuteira, a, a o pé de pato. O pé de pata, o é, é, é. o pé Mas eu acho que tem um movimento grande aí do bodyboard, graças a Deus, para trazer ah, isso aqui. Não, que de legal. É. Beat tênis, esporte olímpico? Você joga um beat curte? Cara, eu jogo, eu gosto. Ah, Não, é eu bom. gosto, é, é gostoso. É gostoso jogar beat é tênis, é bom. É, eu acho que é um esporte que está crescendo tanto e está ficando tão, tão popular, popular no mundo é. inteiro. Que para virar esporte olímpico é mais fácil, né? O esporte está muito bem organizado no mundo inteiro. Tem que ter um número X de federações. É, tem uma, uma sequenciazinha que cada modalidade tem que seguir aquela sequência, né? Número de federações, número de atletas nos cinco continentes. Tem uma regra. Para você virar uhum. esporte olímpico. E aí os comitês decidem se, naquela Olimpíada, se o país anfitrião escolhe, tem direito a escolher algumas modalidades para que se tá. tornem olímpicas naquela Olimpíada. Se vai continuar ou não, aí dec... é uma é decisão do COI, saber. do Comitê Olímpico Internacional, como foi com o surf, né? Uhum. Continua o surf. E o skate continua? Aí, o skate continua, continua. também, então, claro. Ficou... O skate continua também, ficou. Agora a gente vai ter o break dance. Quê? É, break ah, escolheu, é, sabia, escolheu, cara, que? É, o breakdance Paris é, o Paris escolheu o que? Tem muito, tem muito breakdancing na França, uh -huh. né? É, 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 popular. Ah, não sabia porque então, eles escolheram, pô, que louco, bre... é, Vai ter Aqui o kite. É ser a surf. pisadinha, né? Vai pra ter o kite. Dizer. Pisadinha. Rasta a pé. O, kite é pisadinha. o kite vai ser o olímpico. Oi? O kite vai o olímpico. O kite vai de velocidade. Ah, é? É. ela? É. É. A, é. a, a de velocidade. Não é o de onda. Não é o de manobra. Não, não é o de manobra. É o que é, chega primeiro. É o, ca... Caraca, o kite está ali. Que legal. Meu. Pra ter Eu uma sabia. outra modalidade dentro kite, do não. kite, entendeu? Não. Igual o iatismo tem. É sim, isso, é sim, isso. As classes. As classes, é. Então. O eu torne... acho que o... o Comitê Olímpico Internacional tá querendo rejuvenescer um pouquinho, tá sabe? Certo. Tá Se certo. Se atualizar, é, né? É. Se atualizar, acho que tá Falta certo. o game, né? Falta o game. O videogame? Ah, mas eu acho que CS o game... CS é da hora, hein? CSzinho. Ah, mas, mas como esporte olímpico? Claro. Mas... Não, eu acho que o hum, game é, eu também acho esquisito. Eu acho que, eu acho que o, game, o game ele já é forte por si só. Ele já tenha. eu acho que tem que ter então uma olimpíada de games que aí junta um monte de separado, games também ali eu entendeu? separado junta tudo. Categorias eu Eu não e entendo. É. Eu não entendo de game. Então assim eu não tô aqui falando mal eu do game de jeito você... nenhum. Não, jamais. Pelo contrário. Eu adoro. Eu, é, eu acho incrível o que movimenta eu acho que, o que a indústria é você muito forte. Certinho, uma coisa só que se você faz uma Olimpíada, uma de, olimpíada games, é. de Games? Você uma, vai cara, ter break vai ser um Pô, break dance. Mas por que misturar o game, o virtual com, com, re, com, a, com a realidade. Com, a real, é. com o real? A, eu, eu acredito porque é, a, o empenho, a dedicação daqueles caras ali. Eu, eu, eu encaro aquilo. Uma, como... Não, Agora, sim, Você imagina? Certo. Você pega. Imagina uma Olimpíada de games. Olha só, a Olimpíada tem vôlei, basquete, natação. Surf, skate, ginástica artística, ginástica rítmica, handball, corrida, olha só, corrida auto, né, é, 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 atletismo. atletismo. Imagina isso aqui, né? Agora você pega isso aqui como. É, é eu não sei os nomes de nada de game, uhum. desculpa. Mas você põe isso. LOL! Esse, LOL. Legend, é o CS, CS que, é, que é competitivo. Sei né? lá, Atari. Não, Atari, sim. sim, Não, sim. Eu entendi, eu entendi. Entendeu? Aí você pega isso categorias. tudo. Clash Royale, já pensou? Aí você pega isso tudo, aí você fala, do dia 1 de agosto ao dia 29 Olimpíada de agosto. Olimpíada dos Games. Olimpíada dos Games. Porra! Do é, poderia não, ser o. Um... pode ter, Vamos você fazer pode isso, ter, gente. Vamos cara, sugerir isso pro COI. Fazer... Não, COI nada. A gente faz o COI você dos games futebol, e faz, pelo amor de Deus. Mas eu coisa. acho que já meio que tem. Cara, o LOL. Então LOL. Não sei. O Lola, não, o não, Olimpíada. Acho que tem campeonato. Não, olha só. Das... Olha a Olimpíada. Imagina o games. tamanho da Olimpíada. É, mas eu acho que vai existir isso, isso aí. Não, Não sei. Eu não sei, olha meu nome era Você tem o um campeonato? Ó, ele Gui. tá gostando, então tá bom. Ele é nerd, ele, nerd total. Ele curtiu a ideia, né? Você tipo, tem campeonato, mundial, ah, de mas corrida Mas um CS de... na Olimpíada ia ser top, velho. Eu ia pirar. Gente, tem olha só. Tem flecha, mano. Faz Olimpíada dos games. Sim, pô, vai, tem hockey na grama. Não entendo nada daquela merda dos caras com um taco correndo a pé. É, Mas é. é físico, é. Né? Ah, é. eu não sei. Eu acho que também acho que não tem que misturar não. Tem o físico virtual. É, eu também acho. Não sei, eu acho que uma coisa. Acho Olimpíada coisa é o o não sport é o e-sport. Sporting, uma Olimpíada valeu, de é. Game é do caralho. É, uma ideia eu é bacana. Eu acho, eu acho, caralho. Você é. fazer a Olimpíada de Game. Imagina, hoje é você legal. tem na Arena, não sei o quê, um jogo é, tal. Tá na Arena Central. No país com a bandeira, sabe? Os atletas é, atrás. Isso. É, isso. Fazer Olimpíada fazer mesmo. Olimpíada é. mesmo é. De entendeu? Game, aí é legal. De Game, aí você tem lá os gamers. Uma né? ideia entrando, bacana, é isso. Pra, até para você conhecer quem são esses jogadores. Não mistura a bagunça. Porque a gente fala dos jogos, fala dos jogos, fala dos jogos, mas quem são esses. Quem são os é, jogadores? Então, quem são os atletas a gente não que estão ali? Exatamente. A gente não sabe, só quem acompanha é, de perto é mesmo, quem joga, que sabe e tal. Tem outra coisa que eu estava vendo outro dia que é muito louco, eu não sei também se poderia ser um esporte olímpico, mas, pô, corrida de drone, velho. É legal, hein? É legal, que negócio louco, eu velho. Olimpíada, eu acho que é bem. Muito cabe, né? Aí é. é muito maneiro. Cara é um muito maneiro. Eu vem os caras vão e vão um atrás do outro e o cara, como é que os caras conseguem, bicho? É, como é que... Bicho? Não, e agilidade, né? Que Palo absurdo, de... é. cara. É. Ó, o Fórmula 1 na Olimpíada... Não, o Fórmula 1 já é Fórmula 1. É? Né? é? já tá lá o seguro da Fórmula 1. Deixa ele esqueta. Um, Não, O mas, ano não, inteiro. Mas, mas já imaginou. Agora, ia ser maneiro ter um piloto do Brasil contra um piloto americano, contra um piloto australiano. né? É. E é todo mundo, os mesmos caras que correm na Fórmula 1, é meio com os mesmos carros. Entende? Uhum. um carro padrão como é na na stock Entendo. Entendo. mesmo motor Entendo. e aí meu irmão na olimpíada cada um representando o seu país e braço eu não braço, sei se ser só ser carro e o carro nunca teve mas moto marido. tinha no, no, no motocross tinha uma competição das nações então juntava Brasil Alemanha não era a tipo o Copa Davis juntava os ainda times existe a a Copa Davis ainda existe <laughs> juntava né? seleções para correr de motocross mas era a seleção, era brasileira contra americano, contra alemão. Contra... Isso é legal. Isso eu então, adoro era isso. legal. Mas, e acho que não sei se ainda tem, acho que não tem. Carro nunca teve, né? Não, mas ia ser louco, uma Olimpíada. Então, mas ia ser Pô, legal O Velho para Holanda, né? o outro, boa. Não, mas, né? mas. lá em Socha, o circuito. O circuito. Dentro da, é, é dentro da área olímpica. Ele mais alguns. E aqui eu, roubou exemplo... o Jacaré Paguá, né? Acabou, não tem mais. Né? Era no circuito de Jacarepaguá. Acabaram com de Jacarepaguá. Era, era, é, é. Né? Cabarco, Jacarepaguá. É verdade, era no circuito de Jacarepaguá. Era bem dentro. É e está tudo, ah, tá ah. tudo abandonado é lá também, né? os negócio eu olímpico. Eu não sei, parece que está, mas tem muito tá tempo que eu não estou lá. Não é. vou lá. Não, mas você mas, tinha lá, alguma dúvida? Está tudo abandonado, não. A seleção, a seleção de ginástica treina até hoje no ginásio. Lá. É, é lá, no ginásio olímpico. É tem, mas, Então, o natação também é lá. É. Não, a natação Deve, tá daí, é lá. O centro de treinamento do time Brasil é lá. É. Mas eu acho que a é. natação também é lá no, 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 no negócio olímpico. Isso. Acho que, o que a única coisa que tá mais abandonada ali, se não me falha a memória, atletismo. é o atletismo. Não, o a violado. quadra de tênis lá está meio aquele estádio de tênis Porque lindo. Olha aquele puta Rio. De o estádio de, e... de tênis era a, linda, era a coisa mais linda. Era meio colorido. A única coisa mais cara, diferente. Cara, não lembro. Eu oh, também eu não lembro. lembro. Olha a minha memória aqui. A eu Arena. Acho... Se tiver a arena de tênis do Rio 2014, e... 16. 16. 14 é a Copa. Rio 2016, cara, a quadra de tênis é acho que eu vi lá uma matéria mostrando né, o que está funcionando. Parece que eu vi uma matéria com o Eduardo Paes explicando o que, que ele está fazendo está tentando pôr escola no meio ele está é. meio que fazendo não, uma mas o, o projeto o projeto inicial era justamente isso aproveitar aproveitar as instalações olímpicas para é para ter treinar, escola pra lá dentro é. não não, tô, não o só não, morar, não só o atleta é. mas ter escola mesmo sala de aula viu, a vida olímpica é morar gente né e ia, é. ia alugar ia é, é o diabo. tipo nosso centro de treinamento para atleta né uma, uma fábrica de atletas é, né é. é muito legal é. ter lá onde é que era isso mesmo? Não, não pega uma isso. foto de dia, que era uma, uma, uma arquibancada meio colorida, laranja, Mas, vermelha. Era ali lá no Bem no meio, bem assim. No meio. É. é eu não tô é. lembrando disso. É, e é ta, essa, esse, esse troço aí tá completamente abandonado. E é uma pena, né? Eu não lembro. É uma pena. É porque eu, eu fiz ginástica artística, né? Um negócio gigante. É. Então eu vivia dentro do ginásio de ginástica, assim, literalmente. Ah, você ficava cobrindo é, mais fiz, a ginástica? Eu fiz a ginástica. É. Você viu? A eu americana, marrei, a, americana né? a americana tava nessa época ou não? A Simone Biles? É. Tava, claro. Essa mina é um absurdo. Ela é um né? absurdo. Mas um absurdo mesmo é a Rebeca Andrade, né? É. E Essa é, é um absurdo. Né? E sabe é o que é mais louco da Rebeca? Ela é muito maior, né? Ela assim, ela. Não, a Rebeca é uma, é uma história de superação, assim, de. De volta por cima, de acreditar naquilo que ela tem. A foto era com uma Tech Pix, olha a qualidade, né? <laughs> foto de bosta. que que é isso? Puta qualidade merda. Ah. Não dá pra ver que é uma arena, dá pra ver é um que é um borrão. Um borrão. Isso. Puta que eu pariu, Zacarias, tá foda. Não, que, não mas Agora isso é na época da Olimpíada, né? É, ela era meio tá coloridona. Bonitinho, né? Tá bonitinho, né? Ela é meio coloridona. Se você. Eu, te, eu achei aqui, ó, era, era bem no meio da. Isso! Bem no meio do complexo. Bem no meio do complexo. E hum. assim, é, é, era meio um car... Nossa, era. E, tá, e isso eu vi que tá completamente abandonado. Olha como é que é. Aqui, ó, essa foto resume bem. Era bem bonito, assim. Eu, vi, cara, eu não lembro disso. Gente. Pô, como não? Cara, Sério? minha memória é horrorosa. Eu lembro da ginástica. <laughs> é. Eu vivia na ginástica o dia inteiro. Sim, é muita coisa, né? Eu não lembro disso. Isso aqui eu é não achou Eu não é. achava o ginásio. Eu fui num jogo de basquete lá. Eu não achei os ginásios poliesportivos maneiros. Eu não conheci nada. Ah, né? ah era meio. mesmo, era no meio mesmo. Era no meio. É que eu não lembrava de tanta quadra de tênis aqui na lateral. Não, mas ela, o estádio era é muito bonito. É assim coloridão bem Era diferente. Era uma coisa mais é, sofisticada, né? porque a nossa Olimpíada ela foi meio. Né? Aquele ginásio ali, né? Ah, gente, não era juiz. luxo, eu não, vou criticar, eu não vou criticar a Olimpíada do Rio. Não, mas não tô criticando, tô falando nas instalações. Você pega o ginásio, a Cara, cadeira tá a na A instalação, parede mas olha só, a instalação, a instalação da ginástica, que foi onde eu fui, e ficava lá o dia inteiro, porque eu fiz ginástica artística na primeira Nota semana mil. e a ginástica rítmica na segunda semana. Então eu só fiz ginástica. Uhum. Eu, eu, nessa Olimpíada eu fui narradora então eu fiquei só nessa narrando ginástica é... espetacular aquele ginásio tanto que tem os shows que acontecem tudo lá. ah é tudo a lá. arena lá aí eu já mas, mas, era a HSBC mas, Arena já era uma então, arena top, top tudo antes. arrumado tudo bonito entendeu então é. assim você é... diz as coisas que fizeram meio não a pra... arena que era Geonesse, mas, não sei cara, se o nome mas é cara eu, eu, eu fui assistir o basquete e o vôlei Aquele ginásio que era aquele, aqueles dois ali na lateral, tinha, é, tem essa. Esse é que eu tô falando. Então, ah, eu a, ah, não era ruim não, vai. Ah, não era ruim não, vai. Não era ruim não. Não era ruim não. Olha só. Não era pra Olimpíada, ah, amor. Não era. Ah, não. Ele era bonito no fórum. Eu adorei o complexo. É, eu não achei bonito, cara, não. Eu cara, me decepcionei eu... um pouco. Quando eu ah, não entrei, eu falei, pô, as cadeiras. A noite, cadeirinha... aquelas luzes, ah, não. Gente, cadeirinha. Não, não, não. Aí, gente falando assim: a instalação, você pega lá onde foi a ginástica, era um, ali era alto nível. Top zero. O HSBC Arena, que era o antigo HSBC isso, Arena. Isso. Já era top, que até NBA rolou NBA. Isso aí ali ali já, já, já existia. Eles deram um é. tapa tá melhorar mais tá, ainda. Mega Arena. aquelas duas. O novo. Achava mesmo. As cadeiras na parede, meio curto, assim, não, um, passar entre os espectadores não foi uma coisa assim, no caprichão. Acho que foi meio na. Bora, bora que precisa acabar, sabe? Aí o tênis, aí fizeram um mega negócio do tênis maravilhoso então, e tá e lá, tá abandonado, lá abandonado. abandonado. É, entendeu? É. Assim, Bom, é, esses erros. Brasilzão, assim, Brasilzão né? velho de guerra, né? É, Você tem, quer falar disso ou quer falar também? E os, estádios? E os estádios, Quem fez uma Putz, Copa? não, estão muito bem, não? Nem todos, né? Não, tem dois assim que eu acho que. Dois, eu acho que. Hum. Pô. o Inter é um mega estádio maravilhoso. Hum. O Corinthians tem um estádio maravilhoso. O Maracanã, pô, tá maravilhoso. Deram um belo lá. É. Vamos lá. Paraná, Atlético Paraná tinha um muro, pô. Era horrível. Era metade do estádio maravilhoso e uma parede, porque o cara era dono do Curitiba. Basia. Não queria vender o terreno. Mas estão assim, usando, assim, fora, fora os estádios principais, os outros Não, estão enumerando todos. Usa pra fazer show. Maracanã, ok. Bras... Pô, Maracanã, Brasília. Maracanã. Pô, Ceará, falei, é recorde Maracanã, de público Maracanã. no Brasil. Maracanã, Maracanã. Pega lá o Ceará. Maracanã, Maracanã, O Castelão, não sei o nome. Maracanã, pra fazer o que você quiser, vai encher. Ó, Castelão, sucesso de público no Brasil. Hum. Por quê? Tem um mega estádio. Hum. é a Brasília. Fortaleza, é. Ceará, lá lota todo jogo. Acho que, se, se não me falha a memória, são as torcidas que mais tem público. Ah, mas não é um mercado do estádio, hum. é por causa que lá tem time. Não, mas porque tem capacidade. Sim, sim Fonte é. nova, a gente morreu, gente caiu da arquibancada. Quem não lembra disso? Lembro. Fonte Nova, pô, Bahia e Vitória. Bahia, né, pô, o estado do Bahia. Brasília. Esse é, eu acho que é o problema. Brasília Caraca, e Manaus, mas, mas, assim, mas, ó. Você sabe que eu acho o estádio bonito. Não, no Brasília, é bonito. Brasília. Mas, não uma... é lindo, mas, mas não esse. Tem time. Não, não tem time. Então, eu não acho tem que. To... Não tem três times. Quer ver times. uma arena que todo mundo criticou muito e hoje é um sucesso? Qual? Arena Pantanal. Tem um Cuiabá lá que manda benzão e lota, cara. Deu um upgrade no. no, no... Cuiabá joga quanto por ano? Pô, tá mas o Cuiabá, pô, é, tá na no... Série A, mano. Sim, mas quanto joga por lá? Não, o Cuiabá tá na série A e tá bem na série A. Pô, não cai, cara, jogou tá mó lá, bem, e lota. Então, assim, pô, que legal. Tá Cuiabá, bom. nunca ouvi ah. falar. Então tá Depois bom. Depois da Copa veio o legado. Tem um Cuiabá, que vai ter o rival. quem mantém o então, estádio tá Cuiabá bom. que mantém o estádio. É, eu acho que provavelmente deve ser o Cuiabá mantém. Então. Não mas mantém lota, funciona, entendeu? Funciona, valeu. Mas ali, lá, também funciona. O pessoal vai, o pessoal treina, os atletas treinam. Não é tão ruim assim não é, são todos. ver nesse ponto, é, tá, é verdade. Não, é isso que eu tô falando. A piscina tá lá. É. É, tem um eu legado acho, ali. Eu acho que a Copa foi... Tem um legado ali. Eu... Não é tão assim, ah... Absurdo. É, rasga é... o papel e joga fora, entendeu? É. é isso que eu tô falando. O Cartolouco fez uma é, matéria... Tem uma coisa ou outra que deve, não deve usar, lógico. Não, se você assistir a matéria que o Cartolouco fez há mais ou menos uns três meses, você vai sacar. É muito. Ele, ele fez, fez um, onde? No Rio? Ele fez um trabalho mostrando todas as arenas, assim, tudo o que... Qual o legado olímpico? A gente é sensacional. O negócio ficou tão bom que o, o, o prefeito mandou chamar ele para tirar satisfação. Pra tirar satisfação. É, pegou pilha, porque o cara mostrou a, onde... O que, o, que ficou legal é a é. Tudo meio... Ele fez um é. trabalho, assim, fantástico, o Carto Louco. Eu assisti do legado olímpico brasileiro até o... Eduardo Paz mandou chamar o cara, pegou uma puta pilha, porque o cara expôs, né? Pô, e aí, meu? Olha quanto investiu. Mas, mas, mas mostrou a verdade, cara. Então, por isso que eu tô te falando. Mas o, mas eu acho que a Copa. Mas eu acho que a gente não pode meter o pau no legado olímpico só desse jeito, sabe? Eu acho que a gente teve um legado olímpico muito importante. Por isso, quando você olha para os atletas hoje em dia uhum. e para os, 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 os resultados seguintes, né? Olimpíada de Tóquio, por exemplo, eu acho que a gente tem um, teve um legado olímpico de ter recebido dos atletas, de alguns atletas brasileiros poderem ter competido no seu país, na sua casa, Porra, sentindo isso de perto. Isso influenciou. Isso é Se você vai conversar com a Rebeca Andrade, vai, vai conversar com vários outros atletas que passaram por essa experiência, eles foram muito mais fortes. Teve Teve um investimento muito grande no desenvolvimento desses atletas olímpicos. Então, assim, é, eu acho que quando você começa a falar e começa a generalizar que o legado olímpico brasileiro não, não existiu, você acaba com várias outras histórias que são importantes. Né? Você acaba matando várias uhum. outras histórias que, para o desenvolvimento do esporte brasileiro. O Comitê Olímpico Brasileiro nunca teve tanto patrocinador. E é óbvio que isso é o reflexo da gente ter sido. Sede de, um, de uma não. Olimpíada em 2016. Esse, assim, eu, eu acho que o problema é, é você generalizar. O legado olímpico, ele existe. E ele Sim. existe e a gente está vendo o resultado. Tanto que a gente bateu recordes de medalha no Pan-Americano seguinte, a Olimpíada, ah, do, do, a Olimpíada a do Brasil. Hum. Não, olha só. Não, <laughs> não, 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 olha só. <laughs> não, não Pan-Americano. o último Pan-Americano, tipo, Pan bola. bola. Onde foi? É. Eu faço a menor ideia. Não, Ele não lembra onde foi. Não lembro. O olha último Pan-Americano onde foi? Santiago. Quem lembra, não, Santiago? Não, olha só. É. Você tem que olhar o seguinte: <laughs> você tem que olhar aqui para o atleta, <laughs> <pro> atleta. <laughs> não, claro, eu claro, tô brincando. Passar pelo Pan-Americano e você ser campeão pan-americano, por exemplo, no é Taekwondo. Maneira, é maneira, no Taekwondo, maneira. a gente teve a Titonelli. A Milena Titonelli. Uhum. A Milena Titonelli foi campeã pan-americana, foi a primeira mulher atleta campeã pan-americana competindo com a americana fuderosa que depois pegou ela na Olimpíada e ela ganhou de novo. Uhum. Então assim e foi campeão foi campeão e dali ela foi para a Olimpíada. Então não dá para menosprezar não, cer, não brincando não Sim. dá para menosprezar certos, certos, certas competições que parecem que não Menores. é tudo isso que você olha como menor mas que é uma escada para Olimpíada. É, mas é eu acho que é um problema Bastante para a Olimpíada. O que deu a acho que... gente teve um legado olímpico sim. É não claro que não, teve. Pô, teve. Pô, também e o que, o que agora... investiram não é possível não, não tenha. T olha, tudo é que bem, teve. Eu, eu acho que o que atrapalhou a Olimpíada você. foi a lava jato. Eu acho, na minha opinião. Pô. Eu acho que a, a, aquela situação de construtora que estava fazendo envolver. isso foi meio uma coisa que queimou o filme. Naquele momento deu uma como é que eu posso dizer? Imagina pô, O filme da Olimpíada foi a Zika, pô. Lembra? Também. Tô a zica Zika. Zika, é Zika. vírus? <laughs> vírus? Teve zica, não lembro. Pô, você Zika. não lembra? Não não Pré-Olimpíada? Tem que cancelar a Olimpíada, não todo não mundo com que Zika. Que pariu, olha é. a Zika, o um mosquito da zica. Pô, você não lembro, lembra disso? Não lembro, cara. Pô, foi muito pior do que. Foi brabo, é. Eu... Porra. Não, assim, eu acho. que... Quase que a zica cancela a Olimpíada do Brasil, cara. Quando eu vi lá que eu te falei dessas arenas, eu acho que. Como é, na fase, aquela, aquele ano final, né, que eu acho que é o decisivo mesmo de uma Copa, de uma, que é o último ano, né? Onde a hum. coisa realmente acontece, as construtoras estavam que estavam fazendo, estavam. aquele aquele digo, sendo preso. E eu acho que isso deu uma prejudicada boa na, na organização mais assim da, da Olimpíada. É, de fazer uma arena mais duradoura uma coisa mais. Filé. Mas caprichada. É, foi meio que toque de bom, bota a cadeira aí que dá. E você vamos... sabe de uma coisa, assim, a Olimpíada do Brasil fez tanto sucesso que depois que você conversa, inclusive, com pessoas que estiveram na Olimpíada, até de outros países uhum. mesmo, mas que tiveram, que vieram para o Brasil, que participaram da Olimpíada, que assistiram aos Jogos, todos só têm boas memórias da Olimpíada. Todos, do ir e vir. Que óbvio que acaba. Imagina. Aquele complexo recebia mais de 100 mil pessoas por dia. Claro, não, foi bem e organizado. E sair dali e entrar ali, dependendo da hora que você ia, Na você pegava um movimento bonito, maior. É. Mas, cara, eu, por exemplo, peguei o VLT um milhão de vezes para ir trabalhar. Eu, é, muito legal. E chegava, e de saía, amarradona é. e de boa, uhum. entendeu? É. E assim, e a pessoa que veio pra Olimpíada do Brasil, curtiu de um montão, porque o brasileiro recebeu bem, Festeiro, porque tinha festa é. e tudo que é. é canto. Ele teve o um meio de transporte, ele chegou, ele saiu, ele entrou no estádio, ele saiu do estádio. Ele... Então, assim óbvio que um evento com essa magnitude, óbvio que problemas acontecem e não uhum. é só aqui, em qualquer lugar. Em qualquer lugar é, que é, um uhum. muito qualquer lugar. Né? é gigante, é. é muita gente o tempo inteiro. E o Rio entendeu? sabe fazer, né? Então, o Rio assim, é uma cidade que, que pega pega aí, tem a escola de é samba que é um mega que evento, o né? Pós, você tem lá, você tem que reclamar, você tem que dizer, pois, isso sim, aqui serve para tá isso, serve para aquilo, é. não está funcionando agora. Uma pessoa que chega e fala que não existe um legado olímpico, eu acho que ela tá errada. Acho que ela tá equivocada, uhum. porque não, não dá para generalizar. Não dá para generalizar, porque se você olha o resultado do esporte brasileiro, se você olha, se você vê que o Olímpico internacional é... tem nunca teve tanto patrocinador privado. É, se você olha e você começa a ver a evolução das mulheres é, na Olimpíada. Então, assim, óbvio que esse legado existe. Esse legado existe. Agora, foi perfeito? Não. Tem um monte de coisa que poderia ter sido mas feita. Mas é você falou. Tem. Nos outros países também deve ter dado alguma merda. Austrália. Óbvio. Pega a Austrália. Mas, mas, pega pega óbvio, o Espaço Olímpico. Óbvio. De, eu, pega, a, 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 é, é, Barcelona criou um, né, uma cidade nova. Não, Barcelona foi um absurdo. Foi um absurdo. Foi um o foi, foi um Case. Case. Casey. Mas já foi lá depois pra ver? Ver como é que tá hoje Eu, em eu dia. acabei indo. Então, eu fui lá depois, eu anos fui. depois, pra eu ver. Eu fui também. Também não é essa coisa maravilhosa de como era, tá pô, mas na Olimpíada. Acho que o bagulho não. era de não. rato, era mas, um negócio mas, completamente abandonado. Gente, não, mas, abandonado. Mas, não o centro ganhou. O Rio ganhou o demor. centro ali, a revitalização é, do pô, centro. Pelo amor de o museu. Deus, não, teve, Gente, teve, o VLT, teve. o museu, tem um monte de coisa. A Marina. Sim, você falou? Não dá pra tudo, 100%. O metrô. Agora, se a gente quer entrar. No âmbito financeiro, aí é outra coisa. política, é outra é política, história. É outra exatamente, história. É. Agora, tá lá. Eu, eu ia trabalhar quando eu estava no Rio de Janeiro, que eu. Sair do, do, a população do Jardim tem Botânico para Barra, lá? eu ia trabalhar de metrô, eu morava em Panema e ia para Barra de Metrô todo ia dia. de boa. Mas a, a população tem acesso, então, a população assim... tem acesso ao espaço, eu não sei, eu, não... Então, eu Eu também não sei, eu não posso te dizer isso porque eu também não sei, o que Quem eu tô dizem dizendo que ia virar seguinte... uma praça, um espaço pra galera, não. tipo o Parque do Ibirapuera. Sim, eu, sim. Não sei, sim. Virou, eu, eu não eu sei se virou, eu não sei. Eu também não sei, eu não sei o que eu tô dizendo que é o seguinte, que seria do caralho. Não, ali. o Rio ganhou muito, o Rio tô muito. essa falta do legado olímpico. Eu vejo esse legado olímpico, eu vejo. Valeu a pena. Ah, eu acho que valeu. Eu acho que valeu. Acho oh. que valeu olhando para os atletas. Eu acho que valeu conversando com as pessoas que estiveram público, que que esteve na Olimpíada do Rio, que curtiu pra caramba. Não só a Olimpíada, mas o público também. Não foi legal? Eu fui. Eu fui. Eu então, tive assim, o privilégio de dois dias assim. Cara, eu, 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 cheguei, eu curti cheguei pra hora. Caramba. Eu andava ali na rua, todo mundo curtindo. Eu me lembro, a Globo tinha um estúdio no é, meio, no, animal, no animal. meio do Centro Olímpico. Assim, ali era uma multidão, porque a gente levava os atletas lá para entrevistar. Era uma multidão recebendo os Medalhistas, que porque legal. os medalhistas sempre iam para lá, iam pra é, lá é. e a gente entrevistava era uma multidão, todo mundo feliz, todo mundo amarradão, tendo esse contato com o um atleta brasileiro. Legal, Imagina véio. o que que é pro... Conversa com os atletas brasileiros que foram medalhistas em casa. Vê se eles gostaram. O que, que lá, é o medalha em casa? O <laughs> vôlei masculino, que Remo, eu lembro. Né? Remo. O menino o, do. A do ginástica, do canoagem, a, gente né? canoagem, é. a gente teve uma dobradinha. A gente teve uma dobradinha. Na ginástica. O Diego Hipólito, depois de, de três anos, Olimpíadas, é. Pô, de caldo tentando, Buda, conseguiu. O de de bunda, todo mundo zoou o cara. O de de cara... bunda, o de cara, conseguiu. É. Né, Legal. Com o Arthur Noria, esse, né, esse sabe? Esse é brabo, hein? Então, o Arthur assim, argola né? É, não, da Dargola não. Não, a Dargola ganhou também. Qual o nome o do o Arthur, da argola Não. Arthur Caracateca. É Arthur também, não é? É, Arthur Zanetti. é. O Zanetti ganhou a medalha de prata e a gente teve a dobradinha na ginástica com o Diego e com o Noria. É, então, assim, sabe, eu me lembro daquela cena, aquela imagem dos dois ali, que eu fiz, eu fiz a ginástica, né? Dos dois com aquela multidão de gente gritando o nome absurdo, dos dois, os dois chorando, linda, emocionado. Eu falo, isso aqui não é legado olímpico? Porra, não. Com certeza, é isso social. é legado. Isso é legado olímpico. É. Assim, Realmente, 7x1 complicou no futebol. É. Eu acho que foi isso que foi, não, não foi legado de é. Copa, mas é. tudo você bem. Você está brincando? vexame da história. <laughs> não, Sete eu, eu, cara, Olhando por esse prisma, é você, é. você me convenceu. Você me convenceu. Porque tudo que você generaliza é perigoso. Uhum. Porque Obrigado, você é Obrigado, desculpa o esporro, mas valeu. Sabe? É... Não, não é esporro. Cara. Obrigado, você acabou comigo, mas. Não, eu mas... tô brincando, você. Não, é você legal, bonito, que... olha, legal, bonito, vi a cara, sua ter Tem um, um monte de mas, cara... gente, tem um ah, monte de gente. Mas tô errado, comigo, não, tô tá errado. Eu posso amarguer. Não, eu tô falando, tem um monte de gente que não concorda com o que eu tô falando. Eu sei disso. Não, mas eu mas te entendo. Eu fui. Eu fui com o meu quando... olhar romântico você... de ex-atleta. E você não fala mal do Pan-Americano, não, hein? Não, não tô falando <laughs> mal, não. Até porque <laughs> o, o meu time joga no estádio é, Pan-Americano. Não fala né? mal do Pan-Americano, não. O meu time joga no estádio Olímpico e no <laughs> estádio foi construído pro Pan, pro Pan do Rio. Botafogo só tem estado por causa do Pan, pô. Tá não posso falar mal. Não fala mal do Pan, não. O Aliás, engenhão veio por causa do Pan. Mas é um. Ah? É engenhão, tá Quem ganhou no Pan americano aqui no Brasil? Bola. Rio 2007. Quem não ganhou? Eu não lembra. Eu, eu não lembro. Eu lembro que é Olimpíada, porra. Eu não lembro de nada. Eu tô um puta velho. Cara, o Pan americano do Rio eu hum. me diverti. Foi bom. 2007. Demais, Foi bom demais. Eu me diverti. É, porque eu acho que o Brasil nunca tinha vivido isso, né, cara? É, assim, imagina só, 2007 a gente teve o americano, 2014, uma Copa, Copa. do Mundo, 2019. É, foi muito legal. Uma, foi uma sequência braba, né? desculpa, Porra, eu que trabalho com esporte. Foi braba, o áudio. Né? Cara, eu fiquei muito feliz, sabe? É. Muito feliz de estar tá cobrindo uma Copa do Mundo no meu país, falando Porra. a minha língua, entendeu? Uh -huh. Porra, eu fiquei amarradona, assim, sabe? Obrigada, Senhor, porque eu não sei quando é que o Brasil é, vai sediar é, é, uma Olimpíada e é. uma Copa do Mundo de Verdade. novo. Sabe? É. Eu fiquei amarradona. Fiquei feliz com vida. Eu adorei vida. a Copa. Eu adorei a Copa. Cara, eu me divertia. Me então, divertia. Eu trabalhei, trabalhei, né? e me diverti. A Copa, apesar de eu estar no 7x1 no Mineirão, é... Ai, a Copa. foi sua, né? Hã? Foi. Caralho, a Copa foi sua, cara. Não, isso. foi não. Secou. <laughs> foi porra, não. Porra, você é o nosso Rolling Stone. Eu né? Como sou é que uma... Rick... é, É o Jagger. Nosso é. Mick Jagger. Você é o nosso Mick Jagger. Nosso <laughs> Mick Jagger. Mas a Copa. O vai Zica a porra toda, velho. Eu acho que a Copa. A Copa foi, assim, muito top, porque eu tive a oportunidade de ir em algum, alguns lugares assim e não foi só, para o Rio, foi no Rio, mas a Copa andou o Brasil, inteiro. Brasil inteiro. Brasil inteiro. Cara, Ceará, eu lembro de vi, eu vi aquele jogo Holanda e México. Sério? Pô, que foi top, o treinador da Holanda trocou o goleiro no último <laughs> minuto, o goleiro ficou putaço, e o goleiro que ele botou pegou tudo e tirou o México e era o time sensação, que tinha aquela jornalista ah, bonitinha lembro, e tudo, é. Que usava o celular aqui na Lembra, lembra, é, lembra, é, lembra. É, é. E aí, pô, eu fui para Brasília. Foi top, eu tava no jogo da Croácia Pô, o primeiro. Então você viajou bastante, você viu a Copa do Mundo? Eu hein? vi, eu É o que você viveu na Copa, eu vivi na, eu vivi eu profissionalmente. Vi o na Olimpíada, você viveu na eu Copa. Eu vivi né? na Copa, então acho que eu, o sentimento de Copa é o meu, de, é, o seu sentimento de Olimpíada é o meu de Copa. Tá Mas tá e o Pan-Americano? É, a gente chegou numa conclusão. É co <laughs> <rossão. risos> e o Pan-Americano? E o Pan-Americano? Isso não vou esquecer. Porra, os caras que ganharam o Pan eu vou me xingar. Eu, pra pra mim, eu tô brincando, viu, gente? Isso aqui é um pouco de humor não. também, tô então, assim, tô brincando. Não, não. Brincando. ele não está brincando. Saca aí, tá toda empolgada. Ô, Tô aqui em defesa dos brasileiros medalhistas <laughs> em jogos pan-americanos. Mais de 100 medalhas a gente ganha em jogos pan-americanos. Pô, tão lembrando de outro mito da Copa aqui, é. ó. Larissa Bom. Riquelme no Paraguai, lembra? Larissa Paraguai. Riquelme, porra. A Lusa Paraguaia. A Lusa Paraguaia. A Larissa Riquelme Causou. era grande estrela. Causou. Lembra, Larissa Causou. Riquelme? Caramba, eu não lembro. Causou na Copa, porra. Pô, a Larissa Riquelme. É a Larissa que botava? É, é, ela, é. não é a mexicana, a Larissa. Não, a mexicana era jovem. Jornalista. Não, a Larissa botava o celular Porque na, na, na a, Raiz, no... a, a Larissa era. Ela causou, né? A mexicana era uma, era uma jornalista. Não, a mexicana eu lembro. A mexicana eu que a, era, uma, era muito bonita. É, a, não, ela cobra. Essa mexicana ela sim. é fodona. Ela sim, viaja sim. o mundo inteiro cobrindo grandes eventos. Sim. E ela, eu lembro que ela foi meio a uma Larissa musa é da é cobra. que era do celular aqui? A Larissa Riquelme era paraguaia. É, era é ah, mesmo. Tchum, Põe tentão. aí, na né? Põe na tela, Zaque. Larissa foto. Riquelme, é isso? Larissa, é, Larissa Riquelme. Riquelme. Era é isso Paraguai. Mesmo. E ela era... O... Como Eu era. ela causou, né? Como é que era o nome daquele goleiro do Paraguai? Iguita? O... Não, o isso é Colômbia. Quem? Etcheverry, não. O goleiro. Tinha oh, um goleiro que era Chila Hã? Chilaver. Chilaver. O Chilaver era o cara, mas... Isso lá atrás. E ela era o Paraguai. Bacadia, foda, Vai aparecer. É um Larissa Bradela. Riquelme, Paraguai Copa. Vai aparecer. Ela era a Globo mesmo. Mostrava ela pra caramba. Ah, ela Larissa Riquelme, Larissa do celular. Lembrei, ah, lá, lembrei. Lembrou dela? Lembrei dela. Ela foi, a, ela foi meio que um... um ela causou, velho. Uma musa da Copa. Vocês é. né? adoram intitular... A... Nós não, a imprensa. Então, impressiona, é musa. A imprensa que bota a musa, eu só. Sou... Ah, lembro que foi é musa, mas a ela musa. causou. Não, ela foi musa da Copa, não foi era musa da Copa? É. Porque tinha um comércio, né? Aquele Playboy tinha que criar um nome pra mulher. Tinha isso. Precisa ser a musa pra poder. A musa da Copa. A Playboy botava nome. Ela só na Playboy. É, a musa da Copa. Por isso que virava a musa. Ah, pra é. banca. O cara queria. É, é, Flauque, Larissa era o Riquelme, clique, era o clique. Era o clique era o clique date. É. Era o clique, o clique, era do clique. Do Aí o cara dava o um nome. Entendi. Aí Fá. já vinha a musa da copa, está na Playboy. Era... É, pra. Né? É. Tudo no final das contas a gente sabe, né? A ca... <laughs> é, vai, vai ali, né? Vamos pro superchat? Vamos. aí, deixa eu ver aqui, boletar. Pô, tô muito feliz de você estar aqui. Tô muito legal. Pô, tá é legal pra caralho, né? Você é muito, muito referência. Muito querida. Você espalhando. é muito referência na, na comunicação. Imagina. Sua carreira é brilhante. imagina, obrigado. É verdade, Legal, né? você tá. Conta um pouco do, do melhor, melhor da Noite. Vida. Não, do Melhor, da noite. Não não, carinha, não, melhor da, da, da noite. não, não quero mais falar. Não, melhor Cara, da noite. o Melhor noite. da Noite. Vamos lá. É, é entretenimento, massa. né? É. Desafio, né? É um desafio. É. Jornalismo e entretenimento, né? Que a gente começa com jornalismo e acaba no entretenimento. Mas pra mim é tudo novo, né, gente? Abril? Esse mundo aí é novo pra mim. É? O que vocês estão fazendo aí? Não, eu tô mexendo, que não fica tá na Entendi. Não, mas ah vamos lá. Não, é tudo novo, é um mundo completamente novo, porque eu sempre fiz 100% esporte. Lá na Globo eu passeava um pouquinho, né? Eu fiz carnaval, Sim. fiz reality, fiz jornalismo, no Globo Mar, mas nunca deixava o esporte de jeito nenhum. Sempre fiquei no esporte. Agora... A base era o esporte. Dessa vez eu saí do esporte. É, mas o esporte não sai de mim, então não é. tem muito jeito. Então eu tô ali no programa, a quinta série tá comigo. Que, mas que bom, Ou <laughs> esse existe essa bom. coisa do brincalhona do esporte, uhum. né? Mais à vontade, mais. É, descontraída. É, é, mais descontraída tá comigo. A minha, minha linguagem, ela é um pouco assim. Até mesmo para falar de coisa mais séria, uhum. na brincadeira e tal. Mas eu tô aprendendo, tô testando, tô observando, né? Eu tenho o Zeca que é um cara de entretenimento puro, raiz, que muito culto, é. que entende muito de tudo. Então você observando, você vai aprendendo também. Então eu tô ali, é como se eu tivesse aprendendo a andar com outro tipo de bicicleta, sabe? Hum. Eu deixei a rodinha, tirei a rodinha, né? Tipo você surfava agora. no mar, agora surfa na piscina. É na piscina, Pronto, exatamente. Então eu tô lá, aprendendo, é. é tudo novo, né? A linguagem é nova, a postura é nova. É... essa essa questão de você ficar mais à vontade ou mais séria, mais brincalhão se permitir, uhum. né, a, é, se é, alto sacanear também entendeu sabe que também então, é bacana né? é Porra. você desconstruir aquela personagem não é a personagem mas a apresentadora de esporte, de esporte que é mais 100%, certinho. 100%, você é. A você sério você brinca um pouco você brinca um pouco no esporte sim, mas sim. você tinha uma certa postura ali né tem que ter né tem que ter, tem que ter. né na hora ali que você tá dando uma notícia é. que você tá entrando ao vivo para falar de uma partida pra ou, ou para entrevistar um que jogador é ruim. Dá pra você fica é não é você já deu notícia ruim assim que você fala essa doeu A em guerra, mim. né? A gente tá dando a notícia da guerra o tempo é. inteiro, né? Israel e Hamas. É, Hamas tipo, tá braba a, coisa. a gente estreou um mês e meio depois. Começou. Estourou uma guerra, cara. Todo dia. Assim, tá lá, um né? de guerra, Tá lá tá ainda. Lá. Então, assim. É... Pra mim é tudo novo. É como se eu tivesse. Tô, tô remando uma outra. Eu tô pegando uma outra onda, é. sabe? Mas você pegou aqui assim no esporte, você ficou tanto tempo, você teve que entrar no Aglenda Fulano de Tal. Pô, claro, tudo acontece no domingo. E aí, o que você. Que tudo que acontece O que você te marcou domingo? assim, que mexeu é muito, que você ficou falou, Mano, tô mal. Pô, Tem Saddam sem. <laughs> Não, tô falando mais não, no, não. no esporte. Assim. Ah, no esporte você tá falando. É, é. Uma notícia ah, notícia ruim? ruim. É, assim, ah, você fala, putz, mano, eu é não sei se Tô eu não conseguir dar. Glenda, você que vai ter que dar essa notícia aqui pra galera. Você tá lá, eu tô tá no plantão aqui, estourou isso aqui, tem alguma coisa que te, te marcou, assim. É. Você fala, mano, que notícia péssima. É, no caso, é, tô... o Cabrini foi o cara que deu a morte do Ayrton Senna. É, né? então, é. não, graças a Deus eu nunca precisei. Nunca pegou essa... Não. Você sabe que a notícia mais dentro do esporte, que eu não estava mais no esporte, mas eu uhum. já estava no melhor da noite, foi a morte da Valeusca. Da técnica. Foi. Não, da jogadora de é, vôlei. É. Então, assim, é... ali eu fiquei... Foi muito triste. Pra e mim, você que teve que vir dar a notícia. É. Eu que dei a notícia no dia. Quer dizer, dei a notícia... Na a hora, né? Reper... Não, na hora não. A gente estava repercutindo o que tinha acontecido no dia. E... Não, foi sete da noite. Meio não ali... Foi meio Sim, quente, era uma notícia foi, meio foi quente. Foi muito. Foi muito difícil, assim. Muito difícil. E aí eu tive que escrever, eu escrevi, fiz o editorial. É, foi talvez a notícia imagino, mais triste, mais foda, difícil é. que, eu, que, que eu dei. Isso aí eu não conseguia. Eu comecei a chorar da metade para o fim. Aquele dia eu estava tão nervosa que eu fiquei sem voz. Ao longo do dia eu fui perdendo a hum. voz. O Zeca foi super parceiro, porque ele. Né, segurou, segurou a onda, a onda ali, onda, porque eu é. saí daquela notícia, o jornal continuava, o programa continuava. Lógico. Então é, eu não tinha condição nenhuma de continuar o programa. Eu falei, Zeca, Zeca Vem cá, me deu, ele me abraçou assim. Fica, fica aqui, de boa. fica de boa que eu sigo daqui. E aí ele seguiu, enfim. Então, eu acho que foi a coisa mais triste que eu dei dentro do esporte, assim, mais triste. É, e foi, foi recente, né? Porque Fale. eu conhecia, porque era amiga, porque. É, isso eu, é foda. Né, Sabe do bastidor, e aí aconteceu aquilo tudo e ninguém esperava, e foi muito triste. Uma pena. Foi. A gente só lamenta, porque foi ela muito tava, triste. Ela tinha dado até uma palestra com o cara do Palmeiras. E Não, tal. foi muito triste. Foi. No dia, né? Foi, é. muito triste. foi Porra, tudo muito, muito triste. Muito louco, tudo, né? É, a vida tudo, é muito louca. A, é, a vida a gente tem que tomar cuidado com Bom, ela. Bom, vamos agradecer a nossa querida insider. Bola para Pra você aí, sua tech t-shirt. Usa o cupom, Meu né, amigo, gordinho? Usa o tica 12 <laughs> você ter aquele desconto maravilhoso. Cara, não conhece a Insider Starter Pack só pra você conhecer. Isso. Depois que você conhecer, depois que abrir a porteira, vai embora. Passa a boiada. Aí você vai comprar de porrada, porque é bom demais. Cara. É isso aí, tech t-shirt, é toda a linha, cueca, calcinha, tudo. blusa. Cara, o, Calça, a tech t-shirt, tudo, tudo boné, uma... Mané, meia. Olha a berma, a berma que eu tô hoje, eu tô gordo. De, eu tô de, de cá. Olha a berma da Insider, coisa maravilhosa, uma leveza, uma coisa incrível. É. Então, conheça toda a linha da Insider. É vai no demais, site, o link tá na descrição. Você usa o cupom TICA12 e ganha 12 off, sem contar os descontos que já tem no vai site. Vai conhecer, vai conhecer, Vai de lá conhecer, verdade, verão é tá boa. aí, meu irmão. É uma camisa que tem regulação térmica, então se tiver calor, ela dá aquela refrescada, mesmo sendo preso no usar não importa. Se você quiser, que é demais. É sensacional um demais. conforto absurdo. É verdade. Querida Glenda. Meu amor. Beijo nos obrigado, seus hein, filhos. Muito obrigada. Que Deus que te abençoe. Obrigada. Boa sorte que pro legal, seu filho jogador. É, eu tenho obrigado, uma, eu bom, eu tenho uma ginasta, meu. viu? Também. Ah, também? De Tem, 12 dá umas anos, pirueta, Sério? É. Dois braba. meses no clube e ganhou uma braba. medalha de ouro, assim, com. Va... É, ela é braba, hein? Vem cá, você é. você é o tipo do pai que chora quando você vê os seus filhos, assim, competindo, ganhando medalha. Eu acho que eu sou aquele. Aquele pai que fica. Briga. Não sou de briga, mas eu. Sabe? Fico nervoso. Aí eu fico, eu tô Se torcedor, ele... eu sou é. aquele pai torcedor. eles forem pro Pan-Americano? Ah! <laughs> Aí você bota no meu bumbum, né? Aí eu quero ver. Essa eu quero ver. Se o seu filho for pra seleção brasileira de basquete ou a sua filha de ginástica e for pros Jogos Pan-Americanos, eu vou do seu lado ah, boa, e eu vou gravar boa. todas as suas reações. Boa. Todas. o primeiro dia, ao último dia, pô, eu meu quero ombro, ver. Pô, meu ombro tá doendo. Ai, desculpa, eu bati, no, bati na sua mão? Não é, ah, pra, não, pra pra mim não, é pra diminuir a porrada. Que vocês estão me ah, dando, é, é só ai, pra amenizar falando... um pouco. Eu tô jogando Miguel. Porra, a bola você mandou bem pra empacete. Tá? Agora você arrasou. Lacrou na minha cara. <laughs> Toda hora eu vou falar pra Americano. Eu também. Sabe o então, que vai acontecer? Agora como é que eu vou ler a convocação? Como é que é o nome do seu filho? Nicolas. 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 Nico, Nico. Olha, agora saiu aqui a convocação da seleção masculina de basquete. Basquete. Nicolas para Os Jogos Pan-Americanos do Peru que vão acontecer em 2035. <laughs> um. Não, então. E agora tá aqui. Dá, fulano, sicrano. Olha o e Ni o Nicolas! O Nicolas vai para os Jogos Pan-Americanos, hein? <laughs> nossa, vamos Brasil, porra! <laughs> Vamos, porra! <laughs> porra, Brasil! Deus! Eu amo o Pan-Americano! Eu amo Pan-Americano do caralho! Aí, ó, ó. Sabe o que é melhor? Ele chegando aqui dizendo: Cara, o meu filho é campeão Pan-Americano! Pan Com medalha Pô, tá, de ouro! Vocês estão me esculachando demais! Onde <laughs> o Silvio, hoje o Silvio. Olha, tô Deus. numa fase muito boa. Né? <laughs> Não tá. <laughs> Não tô... Eu tô apanhando demais! <laughs> O Silvão maravilhoso. Pô, cara. Mas imagina. Eu, eu ia fazer aquele... Pan-Pan-Americano. Pan-Pan-Americano. Saiu bem, isso. Saiu bem. Não, tem que me redimir que eu fui uma cagada aqui, né? É... Tem que me redimir, né? De não, desculpa Não falso, Não, não. não, não tem ah, problema. é. problema. Não, não foi nada demais. Não foi nada demais. Você tá exagerando. Mas, pô, boa sorte pros seus filhos. Manda um beijo pra galera da band lá. Pode deixar. Pro Johnny, pra Rosana. Pra todo mundo lá que é uma casa muito legal. Ricardo. Amo Rosana. Beijo, Rosana. Rosana de uma, uma mulher incrível. É. Ricardo, Johnny. Também. Né? Pô, todo o time mundo. da Band. É. Manda um beijo de pra galera mesmo. lá. Timarço. É. É. Pô, pro Serginho. Sérgio, Maurício. Maurício. Sérgio Maurício. É gente boa. Por Regi. Regi. Mariana, enfim. Vai. O nosso amigo Elias Júnior. Felipão, Giafone, né? gente finíssima. Timaço da Porra. Band aí. Fazendo uma cobertura aí da Fórmula 1 também, é. que, a, que a Fórmula 1 merece. Fórmula 1 merece. Não. O que eles fizeram com a transmissão comparada com a outra. Não, e, e a resposta do Sérgio ocupar o lugar do Galvão, né, cara? Arrebentaram. Galvão era o. mais arrebentaram. Mas arrebentaram. A voz da velocidade no eles Brasil. Transformaram, né? a O cara, né? O e, cara... O Ma... e o Sérgio Maurício, desculpa, mas eu não sinto saudades assim. Zero. Zero. Cara, o Sérgio. Não, Maurício. ele manda muito bem. Não, além dele mandar Zero. muito bem, além de ele ser. Um profissional exemplar, tanto na Fórmula 1, quanto a gente está vendo agora o campeonato carioca, né? Desde uhum. o ano passado, que o campeonato carioca é da Band também. É na Band, verdade. Paulistão da, Recuá, Paulistão da Record, tá Paulistão da Record, só ah, para lembrar. Paulistão é da Record. Tá, tá, bom, tá bom. bom, tudo bem. Nós estamos lá, nós né? estamos lá. É. Meu. Não, você tá no time agora do do, do Tite. Não olha vem, não mete essa. Olha aqui. O Tite é o campeonato do carioca, melhor que o Paulista, é o Tite. Campeonato carioca, meu amor. Eu não quero perder um debate, amor. Eu já não, voltei pra briga de novo, ó. Tá olha que isso aqui é Não mete o Tite pra cima de mim. Não mete o Tite pra cima de mim. Eu não tô nem falando do <risos> Botafogo. <risos> melhor não. É melhor, melhor não, não. não. Luiz Henrique Deixa é nosso, hein? Luiz Henrique é nosso. Ótimo. Luiz Henrique é nosso, mas Ai, falando do Sérgio Maurício véio. que é muito melhor do que falar de chite <laughs> e Botafogo e Campeonato Carioca Paulista. É, o Sérgio Maurício é além de ser um profissional exemplar muito bom no que é, ele faz, é. dedicado, que ser humano, né gente? Não, a gente pois é. Demais, cara. Pô, Sérgio fala humano. mal de alguém, por favor, na vida é, um dia, gente... um dia. É. Pô, cuidado Serginho. com esse cara. Ele nunca falou cuidado com esse cara, pô. Serginho, dá pra você ser um pouquinho metido? Menos, menos fofo. Só um pouco metido, assim, só assim um Ai, olhar que assim, demais, aquele lugar cara. meio assim, sabe? É. Faz uma exigência: toalha branca, é. café quentinho. Uma bombem. É? Uma bombagem pô, Água pô, é. água. perrier pô. Pelo é, amor de Deus. Pelo amor de Deus. Beijo, Serginho. Porra. Beijo. Valeu. Obrigado. Ele também operou o ombro também. Tá me dando Pô, A turma tá bem do ombro. Não, o que tem de gente do ombro? Caramba. Mas é Manguito? Mangue... O que tem de gente operada do ombro? Ronaldo Goleiro. Ronaldo Goleiro. Já. Oh, meu, Achei que ia pra né? <laughs> <laughs> Puxa, tinha tá fudido. Só anima, a galera. É. Caralho, velho. O Sérgio Maurício operou também. Agora Eu em não outubro... sabia que ele tinha operado, não. Ele falou: em outubro, meu irmão. Aquele GD. É, é em outubro, meu irmão. Dói pra é, Mas, porra, verme... cara, tem de gente me ligando. O, o Rei Bianchi. Bianchi. Mano, maior galera. Porra. Vamos trazer, inclusive, o Rei Bianchi aqui. Né? O Rei Bianchi Vou vai... Marcar. Pra, pra ele lançar aí os livros dele, os CDs. Falei com ele ontem. Então tem uma galera. Mas, enfim, isso não é problema nosso. E Vamos boa sorte no Pan-Americano para ser cumprido. <laughs> Agora é só o melhor da noite, galera. Melhor Valeu. da noite todos os dias de segunda a sexta. Todos os dias de segunda a sexta depois do jornal da Band oito e meia. Boa. 8 e meia da noite. Não 8h30, perca. E meia, Não perca. O melhor da noite na Band. Vamos nessa? Bora. Adoro que você. vem, né? Eu também adoro vocês. Obrigado, assim. Fica com uma uma Deus. Honra, obrigado, você, obrigado é mesmo, você é muito top. Um você, você é muito vocês, top. Você é muito top. Que pessoa, disso. gente fina, cara. Que eloquência hein, tá tá bola. Tá que louco. categoria, né? E o por americano? Ué? Até pra esculachar, ah. ela consegue destruir. Não vou esquecer nunca mais, né? Hoje eu tô na fase, galera. Aqui, olha, sem comentário. <laughs> Até terça. Valeu, beijo. Fica <laughs> na